Dupla é do povão. Pedro Cunha, eu voto sim. Dele eu não me engano. Ele é o melhor pra o povo paraibano. Pedro Cunha, eu voto sim. Dele eu não me Quem engano. Quem tá com Pedro Ele faz é o barulho. Melhor pra o povo paraibano. Desenrola, bate, é Pedro, Pedro e Cunha. Efraim. Desenrola, bate, é Pedro e Efraim. A Paraíba vai pra frente com Pedro e Efraim. A Paraíba vai pra frente com Pedro e Efraim. Desenrola, bate, é Pedro Cunha Lima. Desenrola, bate, é Pedro Cunha Lima. A Paraíba vai pra frente com Pedro Cunha Lima. A Paraíba vai pra frente com Pedro Cunha Lima. Ei Pedro, eu voto sim, é coragem, coração. Chuto com Efraim, essa dupla é do povão. Hoje tem, hein? Eu voto sim, é coragem, coração. Junto com Efraim, essa dupla é do povão. Desenrola, bate, é Pedro e Efraim. Desenrola, você aqui, você aqui. Bate, é Pedro e Efraim. A Paraíba vai pra frente com Pedro e Efraim. A Paraíba vai pra frente com Pedro e Efraim. Que galera é essa, André Bezerra? A galera do 45! Joga essa lá no alto! De dois é assim, Pedro Cunha Lima e Efraim. Um pra governar nosso estado. Alô, presidente dos partidos, é no palco! Essa dupla tá de os presidentes de partido aqui no palco, hein? Pedro Cunha Lima, o que vai lá pro Senado e o pra essa galera do deputado Tovar Correia Lima! Galera! Da futura deputada federal, Carol Gomes. A gente tem vontade e tem coragem pra mudar. 444 pra votar em Efraim e 45 pra votar em Pedro. A Paraíba inteira tá cantando assim. 45 Pedro, 444 é Efraim. 444 pra votar em Efraim e 45 pra votar em Pedro. A Paraíba inteira tá cantando assim. 45 Muito Pedro, bem, 444 atenção. É Efraim. Essa dupla de dois é assim. Pedro Cunha Lima e Efraim. Atenção galera do 45, aumenta, vai começar. Presta atenção nessa música, joga no alto, André Bezerra. Mãozinha esquerda, mãozinha direita, mãozinha esquerda, mãozinha direita. E bate na palma da mão, na palma da mão, na palma da mão. Que galera é essa? É 45. Eu disse que galera é essa? É 45. Que galera é essa? É 45. E quem quiser, vem pra cá. E quem quiser, e quem quiser, e quem quiser. Porque aqui tá gostoso. Porque aqui tem coragem. E quem quiser, vem pra cá. E quem quiser, vem pra cá. Porque aqui, show. Porque aqui. Mãozinha esquerda, mãozinha direita, mãozinha esquerda, mãozinha direita. E bate na palma da mão. Nilcinho, nosso ex-prefeito de Conceição, pré-candidato a deputado estadual. Alô, Nilcinho Lacerda! Abração, nosso querido Nilson Lacerda. Galera de Conceição, abraçar aqui a Herodes Marinheiro, do presidente do PSDB de Juazeirinho. Comitiva de Sertãozinho também. Aquele abraço, vamos começar a ouvir os nossos pré-candidatos a deputados federal e estadual. Vamos ouvir primeiro a voz da mulher, hein, Kleber? Ela que é pré-candidata a deputada federal pelo PSC. Vamos ouvir doutora Joelma. Boa tarde, pessoal. Boa tarde, bom dia, né? Bom dia, Campina Grande, bom dia, Paraíba. Eu me chamo Joelma Pedro, sou natural de Santa Rita, fui candidata a prefeita em Santa Rita e estou hoje pré-candidata a deputada federal. Juntos, com força, fé e foco, chegaremos à vitória. Em nome das mulheres, em nome dos homens de bem, em nome dos idosos, em nome da juventude, vamos rumo à vitória. É Pedro Cunha Lima ou não é? É! Valeu, obrigada, obrigada pela oportunidade, obrigada pelo um espaço, obrigada à nossa intérprete, as duas intérpretes que estão aqui com a inclusão social, a inclusão das pessoas surdas e mudas, os surdos, né?
os surdos, a inclusão. É essa política que a gente quer. É uma política de verdade, uma política inclusiva, uma política onde a mulher, ela tenha espaço, sim, de poder e de voz. E rumos à vitória. Obrigada. Aí, doutora Joelma. É a liderança de Santa Rita, pré-candidata a deputada federal no clima, rumo à vitória. Dando sequência, quem vem agora? Mais um pré-candidato a deputado federal. Ele, o nosso pintado. Vamos ouvir Joselito Oliveira, o homem do sertão, futuro deputado federal. É muito bom dia a todos. Meu nome é Joselito Oliveira Rolim, mas se alguém falar isso, ninguém conhece. As redes sociais só me conhecem por pintado, comendo machixe e arrotando quiabo. E o povo do sertão não está com medo, está com Pedro. E ninguém está assombrado, está todo mundo com pintado. A Paraíba se escreve com P, de Pedro e pintado, e não jamais vai ter tempo ruim. Estamos com o Efraim. Um abraço, uau! Esse... Vamos convidar então mais um pré-candidato para fazer uso da palavra, convidando. Atenção, mais um. Atenção, pré-candidatos que queiram falar, suam logo, porque quando a comitiva chegar, não vai ter mais espaço, né? Então, os pré-candidatos que já estão aí, já podem subir aqui no palco, não é isso, Cleber Oliveira? Inclusive, Rubens, agradecer, registrando aqui a galera, olha, a caravana de Cubati. Presidente Rony, PSDB, e os vereadores e amigos, Eliene, Zizi, Dedu, Ramalho, Alzemir, Jair, todos com Pedro. Prefeito Marcelo de Alhandra também está com Pedro. Galera de Serra da Raiz, vereador Paulo Pedreiro, ex-presidente da Câmara, Valdir Goiana, um abraço para todos. Isso, vamos ouvir mais uma pré-candidata a deputada estadual, mais uma voz feminina, futura deputada estadual, Cláudia Sá! Vem pra cá, Cláudia Sá! Boa tarde a todos, sou sertaneja, mas moro em João Pessoa. E meu desejo é ajudar os pobres, os moradores de rua e todos que necessitaram. Agradeço a oportunidade. Vamos com Pedro! Essa é Cláudia Sá, futura deputada estadual. Alô, Marcelo José. Aquele abraço, meu irmão. Tá no clima, na cobertura da convenção. Claro, PSDB União Brasil. Esta união pela Paraíba. Fala, Cléber Oliveira. Vamos ouvir mais um pré-candidato a deputado estadual que está com Pedro pela União Brasil, Herbert Braz. Fala, Herbert Braz. Bom dia a todos. Eu quero saudar os marienses que estão aqui presentes, com o Clécio, minha equipe. Sou pré-candidato ao deputado estadual pela primeira vez, estou no partido desde 2005, quando era PFL. O meu objetivo será na disputa em cargos, em virtude de fazer mudanças na política do nosso estado. São poucos que olham para a população favorecida, menos favorecidas do nosso estado. Pretendo trabalhar junto com o governador na melhoria da saúde, educação, saneamento básico, infraestrutura, cultura e trabalho. Junto com o governador, trazemos muitos recursos para os nossos municípios que precisamos, e principalmente para a população. Também na distribuição da saúde, na distribuição da saúde, que são uma dificuldade muito grande na parte de consultas, cirurgias, internamento, que a população vem sofrendo nesse período. Para isso, precisamos todos nos reunir para trabalharmos juntos rumo à vitória do nosso estado paraibano.
Esse é Herbert Brás, futuro deputado estadual 44456. Já no palco, Cleber Oliveira, avô do nosso futuro governador, viúva do eterno governador Ronaldo Cunha Lima. Tá no palco, Cleber! Com uma salva de palmas, dona Glória Cunha Lima, fazemos o registro da presença já conosco, avô do nosso futuro governador Pedro Cunha Lima. Dona Glória chegou! E no palco também, claro, o nosso deputado federal já marcando presença, Patrick Dornelas! Atenção, Campina Grande! Vamos ouvir a saudação dele que representa a inclusão social, a força, a determinação daqueles que não desistem, o nosso deputado federal, Patrick Dornelas! Vem, Patrick! Bom dia a todos! Hoje é um grande dia. Dia do início da grande mudança que há muito tempo a Paraíba espera e necessita. Segura a batucada aí, gente. Segura a batucada aí, por favor. Pedro está preparado para conduzir nosso estado a um novo rumo. Um rumo de prosperidade. O governo de Pedro será, com certeza, um período de oportunidade para todos. Governo com inclusão e acessibilidade. Para isso, ele precisa de pessoas igualmente capacitadas ao seu lado. Enquanto para ir no Senado, e esse time que aqui apresenta, na Câmara Federal, na Assembleia Legislativa, tenho certeza que o caminho é certo. Se alguém tem dúvidas, veja a nossa situação quando deputado federal, que eu, Patrick Dornelas, fiz 50 dias de mandato quando estive como suplente. Faremos muito mais em 4 anos. Uma das lutas da continuidade, a unidade do Hospital Sara de Reabilitação na Paraíba, que gerará emprego e renda, e meu compromisso, que irei registrar em cartório, é destinar emendas para o terceiro setor. Voltados para as causas da pessoa com deficiência, nessas áreas sociais. Obrigado a todos. Deus abençoe. E vamos todos juntos no foguete verde da esperança. Esse é Patrick Dornelas! Patrick representa a superação daqueles que acreditam no melhor para a nossa Paraíba. Patrick, Deus te abençoe. Estamos juntos? Vamos nessa. Alô, ô Cleber, tem gente chegando, Cleber, tem gente chegando de toda a Paraíba. Tá aí, Romanilson de Patos e comitiva, Cleber. A comitiva da cidade de Amparo. A comitiva de Coremas, da pessoa do ex-prefeito, doutor Antônio Lopes. A turma do pré-candidato a deputado estadual, Jean Pierre. A comitiva da cidade portuária de Cabedelo, o nosso pré-candidato a deputado estadual, Janderson Brito, que é vereador em Cabedelo, e comitiva Los Anderson Brito. A caravana do prefeito Tom de Água Branca. A caravana de São João do Cariri, prefeito Helder Trajano, vice Chico de Olina, vereadores Robson, Hélio e Preto, marcando presença. A caravana de Riachão do Poço, na pessoa de Ronaldo. A caravana de Isabelê, alô meu prefeito, Dalisson, a galera de Isabelê. Ex-prefeito Jailson de Aroeiras e a caravana com vereadores. Abraçando a galera de Monteiro. Abraçando a vice-prefeita Lala de Duas Estradas e sua comitiva. Abraçando a galera de Serra Branca. Ex-prefeito de Emas e comitiva. A galera também de Sumé. Presidente do PSDB e vereadora e a sua comitiva lá no município de Passagem. Marcando presença, a vereadora Severina de Fausto e sua comitiva, um abraço! A galera de Soledade! Também marcando presença, a galera de Junco do Seridó e de Santa Luzia! Vamos ouvir então, Rubens,
Mais um pré-candidato a deputado estadual pelo PSDB. Vem pra cá, Bruno Linhares. Bom dia, pessoal. Bom dia a todos. Eu sei que todo mundo vai dar bom dia, mas vai ficar até cansativo. Permitam-me me apresentar. Meu nome é Bruno Linhares, eu sou de João Pessoa. Lá a gente desenvolve um projeto que está muito conhecido, que é o chamado Transmissor de Conhecimentos, onde a gente leva educação, cultura e arte. E por que que eu me identifico com a bandeira do candidato Pedro? Pedro, quando tomou conhecimento, foi o primeiro parlamentar que disse assim: Bruno, eu preciso doar o meu auxílio moradia para o seu projeto. E isso fez com que nós pudéssemos ampliar o projeto para diversas cidades da Paraíba. Nós já visitamos o Sertão, o Brejo, o Cariri, descentralizando e levando a cultura para demasiadas cidades do nosso estado. Também temos projetos como... nós conseguimos congelar e combater os privilégios que são as VIAPs, que são as verbas indenizatórias de apoio parlamentar. Então, são diversas causas, pessoal. Essa eleição vai ser uma eleição que vai ser das causas. Não vamos votar em pessoas, vamos votar em causas. A nossa coligação está extremamente recheada de bons números, de bons candidatos. Então, é isso que nós precisamos, tá? Pedro Cunha Lima, Efraim Moraes e Bruno Linhares, 45666. Muito obrigado. Registrar aqui a caravana de São José do Bonfim. Estamos na convenção, bora Paraíba. Vavá Marques. Registrar aqui também a caravana de gado bravo junto com o vereador Naldinho. Registrar também o deputado estadual para candidato à reeleição e toda a sua galera, deputado Manuel Lutério. Deixa eu abraçar a comitiva de Sapé, ex-prefeito Zé Feliciano, marcando presença. Galera de Sapé, tá aí! Galera de Sertãozinho, tá com Pedro e com Camila Toscano, deputada estadual. Vamos ouvir agora mais uma pré-candidata a deputada estadual pelo PSDB. Vem pra cá, Andréa Liberti! Bom dia, Campina Grande! Bom dia, mulheres! Eu estou aqui hoje representando vocês, representando as nossas causas. Eu sou uma mulher do Brasil, na Paraíba, e venho trabalhando exatamente pelas nossas dores. Então, esta campanha, este ano, é a nossa virada. Nós precisamos mostrar a força que a mulher tem. Mulher é amiga de mulher. Mulher não é inimiga de mulher. Eu sou a favor das mulheres, não sou contra os homens. Mas eu estou aqui para falar exatamente das nossas dores. Se a gente não gostasse de política, não tinham tantas mulheres aqui hoje, né? E essa história que mulher não gosta de política não existe. Então vamos lutar, vamos olhar para as mulheres, porque quem sabe as nossas dores somos nós. Quem sabe daquela mulher que precisa de uma creche é outra mulher. Quem consegue votar leis em favor do nosso empreendedorismo, da nossa saúde, são mulheres. Quem conhece o que a gente passa somos nós. Então olhem para as mulheres, votem em mulheres, olhem causa das mulheres. A educação, a política, o Brasil precisa de mais mulheres. Hoje, nós só temos 20% de mulheres representando na Assembleia. E eu quero estar lá representando todas vocês. Vamos cuidar das nossas mulheres, que elas hoje são as chefes de família, elas são quem arregimentam geração de empregos, elas são quem empreendem e elas são 52% do eleitorado. É esse eleitorado que tem que mostrar a sua força. É a força da mulher dentro de uma Assembleia, dentro de um Senado, dentro de uma Câmara dos Deputados. Então, olhem para as nossas causas, abracem as mulheres e não deixem que um dito popular que diz que mulher não gosta de mulher
nos faça sair dessa corrida eleitoral. Eu conto com vocês, mulheres e homens, que querem uma política honesta, que querem uma política de resultado. Andréia, 45451 e Pedro Cunha Lima. Muito obrigada. Aí, portanto, as palavras da futura deputada estadual Andréia Libardi. Marcando presença no clima, abraçando todo mundo, marcando presença com a gente. Alô, Edmar Oliveira e Luana Moura, no clima. Muito querido pelas comunidades de toda Paraíba, Edmar Oliveira, candidato a deputada estadual. E Luana Moura, deputada federal, juntos com Pedro e Efraim. Quem tá com Pedro e Efraim faz barulho! Alô, alô, Campina Grande! Tá chegando a hora! Tá no clima! A Paraíba vai mudar com coragem! Coragem pra mudar! É Pedro governador e Efraim senador! Pedro Cunha Lima e Efraim. Um pra governar nosso estado e o outro vai lá pro Senado. Essa dupla tá de cima, é Efraim, Pedro Cunha Lima. Vai lá pro Senado e o outro vai governar nosso estado. Aqui não tem pantin, é Pedro e Efraim, pode. Vamos continuidade, vamos ouvir. Governador, Efraim, senador. Mais um pré-candidato a deputado estadual. Ele que é vereador, futuro deputado estadual pelo PSDB. Vem pra cá, Janduí Ferreira. Olá pessoal, meu nome é Janduí Ferreira. Sou vereador no segundo mandato na cidade de Campina Grande, sou do PSDB e coloco meu nome à disposição, defendendo as causas mais justas. Nós estamos numa batalha muito grande em defesa da causa animal. Nós vamos avançar por toda a Paraíba, defendendo as leis e que sejam aplicadas as leis da causa animal. E toda a Paraíba precisa de leis que sejam cumpridas em toda a sua extensão. Meu nome é Janduí Ferreira, meu número é 45200 e vamos à vitória. Aí, portanto, as palavras do futuro deputado estadual, vereador Janduí Ferreira. Tá chegando a Paraíba inteira, tá chegando a Arena Middle para esse grande encontro, essa grande convenção. Kleber Oliveira, tá no time do trabalho, o time da mudança. A Paraíba vai mudar com Pedro governador. 45, Efraim, o senador de todos, 44-44. Fala, Kleber Oliveira. 4-4-4. Vamos ouvir então mais uma pré-candidata a deputada estadual pelo PSDB. Vem pra cá, Diana Gomes. Alô, Diana Gomes, futura deputada. Alô, meu prefeito Marcelo Rodrigues de Alhandra e comitiva. Galera de Alhandra. Pedro Cunha Lima e Efraim. Segura. Um pra governar nosso estado e o outro vai lá pro Segura. Senado. Essa dupla tá de cima, é Efraim, Pedro Cunha Lima. Bom dia, gente. Olha, eu estou aqui pela primeira vez em Campina Grande. Sou de Santa Rita, e gostei muito. Meu percurso hoje aqui, tá, do caminho, nunca pensei em chegar aqui em Campina Grande. Sempre tive vontade de vir, né? Mas vamos para frente. Vamos para frente. Sou pré-candidata a deputada estadual pela Paraíba. E não sou daqui, sou do Rio de Janeiro, mas eu convivo aqui com familiares e colegas, amigos, desde 84. 4 aninhos de idade eu cheguei aqui. Tá? E nem agora que eu vou pensar isso aí. Não? É isso, é? Mas vamos para frente. Essa nossa Diana, futura deputada estadual, no clima. Claro, alô de Jalminha, ex-prefeito de Cajá, Caldas Brandão. Deixa eu abraçar pessoal de Jalminha, presidente do PSDB e o ex-prefeito Naldo, suplente vereador, e Jailson, lideranças de Caldas Brandão, Kleber. Rubens, vamos ouvir mais um pré-candidato a deputado estadual pelo PSDB, Sargento Nunes de Santa Rita. Vem pra cá, Sargento Nunes!
Bom dia, Paraíba! Quem é que está com Pedro aí? Levanta a mãozinha para me ver. Quem é que está com Efraim? Levanta a mãozinha para me ver. Quem é que está com Romero Rodrigues? Levanta a mãozinha para a gente ver. Bom dia, gente. Eu sou o Sargento Nunes da cidade de Santa Rita. E deixa eu te fazer uma pergunta bem básica. Tem algum ciclista aí? Não temos ciclistas. Sargento Nunes, ele faz do ciclismo a sua vida. É um ciclista amador que vem defender a causa e procurar fazer que seja cumprido a lei das ciclovias em todo o estado da Paraíba. E isso Pedro já se comprometeu, não em fazer, mas sim fazer de verdade ciclovias para que as pessoas não sejam mais vitimadas por motoristas que não têm o lugar próprio para andar. E o ciclista tem que dividir o espaço. Então o Sargento Nunes de Santa Rita, além de defender a segurança pública, ele defende a classe dos ciclistas. E é isso que a gente pede. E em Santa Rita não dá para ninguém. É Pedro, Romero e o Sargento Nunes. Obrigado, Paraíba! Esse é Sargento Nunes, futuro deputado estadual. Alô, galera de Lagoa Seca, alô, Fábio Ramalho! Abraçando o ex-prefeito de Ema, segundo Madruga, e Saturnino, presidente da Câmara. E quem tá com Pedro e Efraim faz barulho! Show! Fala, Cleber Oliveira! Registrar aqui também a presença da futura deputada estadual, tá com Pedro Cunha Lima, Rosa Torrião. Mas vamos ouvir agora, Rubens, o nosso futuro deputado estadual, pré-candidato, vem pra cá, doutor Ramon Nilson. Fale nessa posição que fica melhor. Tá bem, tranquilo. Bom dia, Paraíba. Bora, Paraíba! Aqui é Ramon Nilson Alves Gomes, natural de Patos. Do mercado, cheguei à magistratura através de muito estudo, muita dedicação, muita reprovação em concurso público, 4 anos e meio. A vida de um homem e de uma mulher deve ser marcado pelo estudo e pelo trabalho. E para exatamente permitir essas oportunidades de estudo e de trabalho, a gente que não se sente representado na política tem que dar um passo à frente. Não adianta dizer que todo político é desonesto e é ladrão. Eu não deixei de ser juiz para ser ladrão. Eu deixei para servir à justiça e na política. Temos a oportunidade agora de melhorar toda a Paraíba. Com esse Bora Paraíba, Pedro Governador, para defender as seguintes bandeiras: na educação que liberta. Não há como eleição numa cidade simplesmente representar metade ocupada e metade desempregada. É através da educação que as pessoas atingem a liberdade. É também da segurança, mas é principalmente através da geração de emprego e de renda. Pretendemos ser, para toda Paraíba, em particular para o Sertão, o Alto Sertão e o Cariri, esta voz, um instrumento capaz de gerar oportunidade, de gerar emprego e de gerar renda. Bora, Paraíba! Doutor Ramon Nilson, futuro deputado estadual, tá com Pedro e Efraim, Kleber! Tá no time do trabalho e da mudança, Kleber! Vamos ouvir Rubens Júnior, mais um pré-candidato a deputado federal. Vem pra cá, professor Assis Pinheiro! Abraçando o futuro deputado estadual, Bel Soldado tá na área, tá no time do trabalho! Alô, Tenente Rebeca, nossa futura estadual! Professor Assis Pinheiro, futuro deputado federal. Dá-lhe, professor! Segura a batucada! Bom dia, Campina Grande! Segura a charanga, segura a charanga! Sou o professor Assis Pinheiro, do Instituto Federal da Paraíba.
sou licenciado em Ciências Agrárias, com especialização em Gestão, com mestrado e doutorado na área da Educação. Segura aí, Charanga, tem gente falando aqui. Tenho como bandeira de luta o agronegócio, o cooperativismo, a extensão rural, a educação e lutar pelo povo da Paraíba. Esta é a minha intenção. Estarei firme nas lutas em prol da democracia e combate à corrupção. Portanto, meus irmãos, espero que a minha mensagem no decorrer do período eleitoral seja entendido ou entendida pela Paraíba, para que possamos crescer, para que possamos mudar, para que possamos ter uma Paraíba digna de justiça e um Brasil acima de tudo e Deus acima de tudo. Avante Paraíba, com o professor Assis Pinheiro, deputado federal pelo PSC. Valeu, professor Assis Lemos, candidato a deputado federal. Abraçar a futura deputada federal Fernandinha Albuquerque pelo Deu Brasil. Pessoal da Charanga, só uma gentileza. Quando ver alguém falando aqui, vocês dão uma paradinha, porque senão o pessoal não vai entender os candidatos, beleza? Abraçar! Claro, Fernando Albuquerque, futura deputada federal, tá no time do trabalho, no time da mudança! E quem tá com Pedro e Efraim faz barulho! Alô, João Pessoa, alô, Paraíba, alô, Campina Grande! Vai falar neste momento, ele, candidato, pré-candidato a deputado estadual, é uma rainha, alegre, feliz, tá com Pedro e Efraim, vamos ouvir! Piquinete! Veja, são, existem várias, não tem o que comparar. Eu tenho o meu estilo e o meu jeito de fechar. Sou uma bicha muito louca no meio de Salvador. Eu sou a piquinete, a boca de motor. Olha, votou, fechou. Menina, que emoção forte! Grita mais que eu gosto, vai, fecha! Oi, gente, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, sou o piquinete. Sou candidato a deputado estadual, estou colocando meu nome à disposição. Chegou a hora da gente dar uma baixa nesse candidato que aí está de 4 em 4 anos tentando a reeleição, que nada faz pela gente. Então, sabe de uma coisa? Eu chegando lá, não vou ser só representante da classe LGBT, porque minha bandeira é o povo, eu vim do povo representar o povo. Fechou? Então vamos todos juntos com Efraim e Preto pra gente fechar. E piquinete, aquela que é pequenininha, que gosta de tudo grande. Fechou? Beijo, meus amores! Essa é piquinete, a nossa estadual! Quem gosta de piquinete faz barulho! Som! Vai, Cleber Oliveira! Rubens, registrar aqui também o nosso futuro deputado federal, Rafa! Chegou ela, hein? Vamos convidar, então, mais um pré-candidato a deputado estadual. Vem pra cá, Sérgio Máximo Russo! Bom dia, senhoras e senhores. Eu sou Sérgio Máximo Russo, represento o Vale do Mamanguape. Era um sonho estar sempre ao lado dos Cunha Lima. E hoje estou tendo um sonho realizado. Esse ano vai ser um ano de grande mudança. Vamos eleger um novo governador, um senador e renovar a Assembleia Legislativa. É para isso que a gente precisa. Vamos renovar. Sérgio Máximo Russo, representante do Vale do Mamanguape. Estou com Pedro, estou com Efraim, estamos juntos. Obrigado. Sérgio Máximo Russo, pré-candidato a deputado estadual. Rubens Júnior, vamos ouvir. O ex-deputado Ariano Fernandes é do MDB, mas está com Pedro e Efraim. Vamos lá, Kleber. É hora de ouvirmos, então, o nosso futuro deputado federal. Vem pra cá. É gente como a gente. Rafa! Rafa! Campina Grande, maravilhosa! Eu amo vocês!
Estou feliz demais, muito, muito feliz de nesse momento estar aqui para poder pedir a vocês um minutinho, minhas Rafa Fets, um minutinho. Eu, antes de pedir o voto para Rafa Fá, que ele que não promete, ele dá, eu preciso dizer que a gente precisa tirar lá daquele lugar onde ele nunca deveria estar, João Azevedo. Precisamos urgentemente mostrar à Paraíba que o nosso projeto é o melhor projeto que temos para fazer voltar quem mais precisa no nosso estado. Tive a oportunidade de 110 dias, como deputado federal, trabalhar em prol do povo. Foram 65 milhões de reais em recursos. Todo mundo viu minha campanha, uma campanha de... Ai, bora fechar, claro. Vou fazer de novo, porque eu não vou mudar jamais minha forma. Mas em Brasília, eu fui representar quem votou e quem não votou. Campina Grande recebeu 2 escolas, 2 creches. Recebeu 1 milhão em saúde, recebeu 500 mil. Mandei benefícios para 19 municípios. Nenhum prefeito vota comigo. Mas o povo dos municípios vão votar e reconhecer Rafa Fá, porque eu não prometi, eu fui lá e dei. Mas eu preciso de Efraim Senador junto comigo, porque lá em Brasília foi o único deputado que me deu força, além de Pedro, para conseguir recursos para que eu mandasse para os municípios. E Pedro, eu nem preciso falar quem é Pedro. É o cara mais honesto, é o melhor deputado da história da Paraíba, chama-se Pedro Cunha Lima, que a partir do dia 1º de janeiro será o nosso governador. Mas é isso, gente. Muitíssimo obrigado. Me sigam nas redes sociais. Meu número será 4424. 44 é elas e 24 são a gente. Vamos fechar. Ele não promete, ele dá aquele beijo pra vocês. Quem tá com Rafa Fá faz barulho! Isso! É o seguinte. Vem, André! Roçoca a mão pra cima, roçoca, roçoca, roçoca a mão pra cima, roçoca, roçoca, roçoca a mão pra cima. Cadê o grito da galera? Cadê o grito da galera? Do povo! Tá! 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 Tá, tá, tá chegando a hora! Segurando, segura, André! Baixa as bandeiras! Vamos passar uma imagem bonita agora! Vamos passar uma imagem bonita agora, Kleber! É o seguinte! Você que tá lá atrás vai fazer com a gente no trade, todo mundo vai levantar os braços pra gente fazer a onda no pancadão, viu, André Bezerra? Atenção, você lá atrás, você no meio, à minha direita, à minha esquerda, aqui no palco, todo mundo vai levantar os braços quando eu contar até 3 pra gente fazer a onda amarela. Atenção, no 3, vamos lá, Kleber, 1, 2, 3. Oh, atira, atira, show, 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 show. Segura, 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 o ensaio foi bonito. Tá ficando agora legal. Tem que ser pra arrebentar, pra gente matar a oposição do coração! Pra gente colocar o atraso lá embaixo, Kleber! Tem que ter coragem pra mudar Paraíba! Atenção no 3! Todo mundo, prepara as câmeras! 1, 2, 3! Oh! Joga pro lado, pro outro, pro lado, pro outro, pro lado, pro outro! Show, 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 show! Cadê o grito da galera? Hoje tem, hein, André? Desenrola, André Bezerra!
Quero ver se a galera já aprendeu. Prepara a coreografia. O desenrola, André Bezerra. O desenrola, joga no alto. Todo mundo. Olha o passinho. Atenção, olha a coreografia. Todo mundo. Entra aí, eu gosto sim. Vai. Desenrola, bate. É e Pedro Cunha ali. Desenrola, bate. É Pedro Cunha ali. A Paraíba vai pra frente. Com Pedro e Efraim. A Paraíba vai pra frente. Com Pedro e Efraim. Desenrola, bate. É Pedro Cunha Lima. Desenrola, bate. É Pedro Cunha Lima. A Paraíba vai pra frente. Com Pedro Cunha Lima. A Paraíba vai pra frente. Com Pedro e Cunha Lima. Ei, Pedro, eu voto sim. Joga a mão pra cima, todo mundo. E bate na palma da mão. Essa dupla é do povão. Ei, Pedro, eu voto sim. É coragem, coração. Junto com Efraim, essa dupla é do povão. Pedro Cunha, eu voto sim. Dele eu não me engano. Vem, André! Ele é o melhor pra o povo paraibano. Pedro Cunha, eu voto sim. É Paraíba! Alô, Campina Grande! Chegou! Chegou o timaço do trabalho e da mudança. Vem pra cá, Paraíba. Vem pra cá, Campina Grande. Aqui não tem pantin. É Pedro e Efraim, pode confiar. Pedro em governador, Efraim senador. A gente tem vontade, tem coragem pra mudar. Segura. Vai falar, futuro deputado estadual. Ele, ex-prefeito de Lagoa Seca. Ex-prefeito de Lagoa Seca. O prefeito com 94% de aprovação. Futuro deputado estadual. Fábio. Fábio. Fábio Ramalho. Fala, deputado. Fala, deputado. Bom dia, Paraíba maravilhosa. Bom dia, lagossequenses e paraibanos, campinenses. Aqueles que querem o melhor para Paraíba. Nós queremos, nesse exato momento, nos apresentarmos. Fábio Ramalho, vereador por duas vezes de Lagoa Seca, prefeito duas vezes de Lagoa Seca, saindo com a maior aprovação da história do Brasil, com 94%. Mostrando que sabemos fazer com recurso público chegar àqueles que mais precisam. E é dessa forma que nós estaremos, se Deus quiser, a partir de fevereiro, ajudando a Pedro Cunha Lima a governar este estado, a governar um novo estado, para que possamos olhar para o futuro, olhar para a nova geração, olhar para um semblante daqueles que mais precisam, para uma saúde regionalizada, para uma agricultura familiar que seja cada vez mais intensiva e que possa ajudar a geração de emprego e renda do nosso estado. Mas gostaria de um momento tão festivo como esse, apenas agradecer a cada um que está aqui e que possamos, nesse momento, sair com a farda de cada soldado, sair daqui com a cada farda de sargento, para que possamos tomar a rua da Paraíba, para que possamos tomar a rua de cada cidade, para que assim a gente possa mostrar que Pedro e Efraim é o melhor para a nossa Paraíba. E vou pedir a cada um de vocês que possa, no longo desses 60 dias, fazer uma grande avaliação de quem está preparado. Obrigado. Obrigado. Para que a gente juntos
possamos fazer uma avaliação de quem vai estar sendo representante na Assembleia Legislativa, mas que tenha compromisso, que tenha responsabilidade e que tenha ainda mais responsabilidade com o recurso público de cada um de vocês. Nós estaremos naquela Assembleia fazendo com que a juventude e a experiência seja de uma vez por todas o novo caminho para a nossa Paraíba. Muito obrigado, obrigado, que Deus abençoe e muitas oportunidades Deus nos estará dando. Quem gosta de Fábio Ramalho faz barulho! Joga a mão pra cima, joga, joga, joga a mão pra cima, joga, joga, joga a mão pra cima. Quem tá com Pedro e Efraim faz barulho. Levanta a mãozinha, Campina. A Paraíba vai mudar. Coragem, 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 coragem pra mudar. Quem tá com Pedro e Efraim, levanta a mãozinha e dá um gritão. Essa dupla de dois é cadê Pedro, o grito é da galera? Quem é o próximo candidato, Kleber? Do Senado. Essa dupla tá de cima. É Efraim, Pedro, Cunha, Lima. O que vai lá pro Senado e o outro vai governar nosso estado. Já conosco a deputada Camila Toscano. Já conosco Pamela Mori, futura deputada. Já conosco Alexandre Aruna. Registrar também Rubem Júnior, o futuro deputado federal, Elenildo Gomes, Jean Pierre, futuro deputado estadual. Doutor José Célio, futuro deputado estadual, tá com Pedro. Rosa Torreão, futura deputada estadual. Elenilda Ferreira, para candidata a deputada estadual. Também Samara Guedes, nossa futura deputada. Gildo Vale, para candidato a deputado federal, irmãozinho Gildo Vale. José Ayrton Pires, para candidato a deputado estadual. Zé Célio, futuro deputado estadual, doutor Zé Célio. Nilson Lacerda, futuro deputado estadual. Jorge Moraes também está marcando presença, futuro deputado estadual. A presença da prefeita de Alagoinha, Maria de Zé Roberto, e do vice-prefeito Aliro Filho. No palco também, Cano, deputado estadual Sandra Rodrigues, do PSDB. Ainda pré-candidato deputado estadual Sanderson Brito. Pré-candidato professor Ronisma, do PSDB. Ainda tenente Rebeca, pré-candidata do PSDB. Pré-candidato Humberto Pontes, do PSDB. Pré-candidato Edmar Oliveira, do PSDB. Pré-candidato a deputado federal Luana Moura, marcando presença. Alô, galera! Daniela Caturité, pré-candidata a deputada federal. Renilda Ferreira, pré-candidata a deputada estadual. Ainda Marília Dantas, pré-candidata a deputada federal. José Célio União Brasil, Tereza Canziro. Canjico, pré-candidato a deputado estadual. Bel Soldado União Brasil, pré-candidato a deputado estadual. Gilbertinho, pré-candidato a deputado estadual. No timaço da União, Kleber. Tá chegando a hora, tá chegando, tá chegando. No clima. Tem alguém cansado aí, tem? Cadê Campina Grande? Cadê João Pessoa? Cadê o Brejo? Cadê o Cariri? Cadê o meu sertão? Cadê Paraíba? Levanta a mão, Paraíba! O time tá entrando em campo! O time do trabalho e da mudança! Show! Registrar também a nossa futura deputada estadual, Tereza Carneiro, tá com Pedro! Pré-candidata a deputada federal, a voz da verdade, Pamela Bório! A nossa futura deputada federal, Ana Noronha, tá com Pedro! Marcando presença, também conosco, o nosso querido Zé Feliciano, ex-prefeito de Sapé! Registrando o vereador Saulo Noronha.
Alô, Saulo Noronha, aquele abraço. Maria Paraíba também tá com o Pedro. O meu federal chegou, Leonardo Gadelha, presidente do PSC. Sul. Nossa futura deputada federal, Fernandinha Albuquerque. Fernandinha tá aí. Fernandinha. A gente tem vontade e tem coragem pra mudar. 444 pra bombar. Segura, segura, por favor, música. Pessoal, pediu o pessoal pra dar uma recuada aqui. Pedir a compreensão. Pedir a compreensão aqui. De todos que ocupam o palco nesse momento. A gente vai precisar. A gente vai precisar. Diminuir aqui, pessoal, um pouquinho. Pessoal, eu queria que o pessoal aqui do palco recuasse pra trás. Pra majoritário, inclusive. Por favor. Porque pra gente poder receber o governador e também o senador aqui do palco, fazer aquele clima. Só o pessoal, só recuar, pessoal. Recua, recua. Esse espaço aí atrás está ali para todo o pessoal. Tá certo? Dá uma recuada aí, por gentileza. Ok? Devagar para não machucar ninguém. Devagar, devagar. Pedir só o pessoal para dar uma recuada. Bora! Vem, André! Campina Grande! Quem tá com Pedro e Efraim, dá um grito! Quem tá com Pedro e Efraim, levanta a mãozinha! Oçoca, a mão pra cima! Oçoca, oçoca, a mão pra cima! Oçoca, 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 a mão pra cima! Que galera é essa, André Bezerra? Presta atenção na coreografia, aumenta a música, aumenta meu adversário, todo mundo, todo mundo. Mãozinha esquerda, mãozinha direita, mãozinha esquerda, mãozinha direita, e bate na palma da mão, na palma da mão, na palma da mão. Que galera é essa? É 45. Que galera é essa? É 45. Que galera é essa? É 45. E quem quiser. E quem quiser, e quem quiser, e porque quem quiser, aqui tem mudança. Porque aqui tem mudança. Porque aqui tem mudança. E quem quiser, cá, e quem quiser, oh, oh. Porque aqui tá gostoso. Porque aqui tem coragem. Mãozinha esquerda, mãozinha direita, mãozinha esquerda, mãozinha direita, e bate na palma da mão. E bate na palma da mão. Show! E bate na palma da mão. Que galera é essa? É 45. Tem alguém cansado aí? Cadê? O grito da galera! Joga no alto! Essa dupla tá de cima. É Efraim, Pedro. Joga no alto, joga no alto, joga no alto. Que vai lá pro Senado e o outro vai governar nosso estado. Aqui não tem pano. Vamos fazer o seguinte é agora, olha. Gente, segura por favor, André. A gente vai receber, nós vamos receber aqui o nosso futuro governador Pedro Cunha Lima. Coragem pra mudar. E o nosso foguete, o nosso senador, o foguete que não dá ré, Efraim Filho. Vamos pegar essa primeira imagem aqui, olha, Rubens. Vamos pegar, galera. No 3, baixa as bandeiras. Eu queria que baixasse as bandeiras aí. Os pirulitos. Os pirulitos de Fábio, baixa aí. Que é pra pegar todo mundo, né, Kleber? No 3, a Paraíba inteira vai dar o pontapé inicial nessa caminhada rumo à vitória. Através das tuas mãos, as mãos limpas de um povo soberano e trabalhador. No 3, as tuas mãos para cima. Quem está segurando bandeira pirulito no 3, levanta também. Mas nesse momento, baixa tudo, baixa tudo, baixa, baixa tudo. Tudo, só baixa as mãos. Tudo. Eu quero a galera ali de baixo também, todo mundo, hein? Aqui na frente, lá no meio, lá atrás, à minha direita, aqui no palco, todo mundo também levantando as mãos. Todo prepara, mundo. Kleber. Atenção, André. No 3, 1. Dois, três, oh! Soga, um lado pro outro, um lado pro outro. Sou, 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 tá chegando. Pedro,
novidade do governo é Pedro. Tem que ter coragem pra mudar. Do jeito que tá não dá, Paraíba em peso vota. Pedro, vota no 45, vem com a gente. Nosso estado tem que andar pra frente. Tem que ter coragem pra mudar. Do jeito que tá não dá. A Paraíba em peso tá com Pedro, Pedro. Que a Paraíba quer é Pedro, Pedro. É Pedro no governo, é 45. Vamos com coragem pra mudar. Agora é Pedro no governo, é 45. Olá, tudo anda! É 45, é coragem pra mudar! Bora pra cima, Paraíba! Agora é Pedro que alô, anima! Alô, Almeidinha, boy Macia! Aquele abraço! O coroa Macia tá aí, viu, André? Pedro, Pedro, o que a Paraíba quer é Pedro, Pedro. A novidade do governo é Pedro. Tem que ter coragem pra mudar. Do jeito que tá não dá, Paraíba em peso vota. Pedro, Pedro. Tá no 45 é Pedro, sou. Agora é Pedro Cunha Lima, 45, com coragem pra mudar. Quem tá a transformação tem nome. Quem tá com Pedro e Efraim, levanta a mãozinha aí. Pedro, a novidade alô, do galera, governo é Pedro, Papalégua. Do jeito que tá não dá. Galera do futuro deputado federal, Romero Rodrigues. Bora que o futuro acorda cedo. Chegou! Tem que ter coragem pra mudar. Do jeito que dá, não dá. Paraíba em peso, vota em Pedro, Pedro. Galera da 45, vem com a gente. Nosso estado tem que andar pra frente. Tem que ter coragem pra mudar. Do jeito que dá, não dá. A Paraíba em peso, tá bom. Pedro, Pedro. O que a Paraíba quer é Pedro, Pedro. É Pedro no governo, é 45. Vamos com coragem pra mudar. Agora é Pedro no governo, é 45. Alô, galera, alô, Marcelo Rodrigues, prefeitão de Alhandra e toda a equipe, alô, Tom! Alô, Bruno! Os nossos vereadores no timaço do prefeito Trabalho, alô, Charles! Alô, Elison! Chegou o senador Efraim Moraes! A novidade do governo é Pedro. Tem que ter coragem pra mudar. Do jeito que tá não dá. Paraíba em peso vota. Pedro, Pedro. Vota no 45 é Pedro, Pedro. Bora que o futuro acorda cedo. Tem que ter coragem pra mudar. Do jeito que tá não dá. Paraíba em peso vota. Pedro, Pedro. Vota no 45. Daqui a pouco o nosso futuro governador tá chegando no palco. Daqui a pouco vamos ouvir Pedro. Essa dupla tá de cima. É Efraim, Pedro, Cunha, Lima. O que vai lá pro Senado e o outro vai governar nosso estado. Aqui não tem. Alô, Júnior, meu time todo, né, rapaz? Isso. Também já aqui no palco, a futura deputada federal, Carol Gomes. Aqui com a gente o sempre senador Efraim Moraes. O pai do futuro senador Efraim Filho. Efraim Moraes. É no palco. O deputado federal, Julian Lemos. O deputado federal, Damião Brasil. Damião Feliciano. Alô, doutor Damião! Essa dupla tá de cima. É Efraim, Pedro, Cunha, Lima. O que vai lá pro Senado? Futura deputada federal, Ana Noronha! Tá aqui! Tá com o Pedro! Alô, Rui Cadeiro, tá aí! Alô, Rui Cadeiro! 45, com coragem pra mudar. A transformação tem nome certo. Pedro, Pedro. Que a Paraíba quer é Pedro, Pedro. A novidade do governo é Pedro. Tem que ter coragem pra mudar. Do jeito que tá não dá. Paraíba em peso vota. Deixa eu pedir ao pessoal das bandeirinhas, do Major Neto, de Célio, de Efraim, de Fábio, ficar nas laterais por causa da imagem do guia, entendeu? Fica no meio. Aí, por gentileza, isso. Quem tá com as bandeiras, com os pirulitos de Fábio,
com a bandeira de Santa Rita, terra dos canaviais. Fica nas laterais. Alô, Mano Costa, aquele abraço. Vamos nessa, Major Neto, meu estadual. Estadual, Major Neto, né? Federal, meu federal, Major Neto. Trouxe uma caravana boa, dedada. Todo mundo com as bandeiras e pirulitos. Fica nas laterais. Fica até mais bonito para a imagem do guia eleitoral, tá bom? Fica nas laterais, pessoal, nesses pilastres aí, ó. Fica legal. Para não atrapalhar as imagens do guia e do evento, tá bom? Solta o som! Vai! Abraçar aqui, Rubens. Galera do prefeito Dalisson de Isabelê. Bora pra cima, Paraíba. Agora é Pedro Cunha Lima. 45. Prepara, Campina Grande. Prepara, Paraíba. Tá chegando a hora. Pedro, Pedro. Que é Paraíba, já vai entrando Pedro, na mente, o povo vai aprendendo, mano Gustavo. Do é galera Pedro, do deputado Manuel Lucério. Tá, não dá, Paraíba, em peso vota. Pedro, Pedro, vota no 45 é Pedro, Pedro. Galera de Itatuba, tem que ter coragem pra mudar. A galera de Engá, peso vota em galera de Esperança. Vota no 45, vem com a gente. Nosso estado tem que andar pra frente. Tem que ter coragem pra mudar. Do jeito que tá, não dá. Alô, Rui Cardeiro, deputado federal. Pedro, Pedro, o que a Paraíba quer é Pedro. Pedro, é Pedro no governo, é 45. Vamos com coragem pra mudar. Agora é Pedro no governo, é 45. É da Paraíba, é honesto e tem trabalho. É Efraim, é ficha limpa, tô com ele no Senado. Alô, professor Ronisma, tá no time! Foguete não dá ré, Efraim é o meu senador! Pra cima, ei, pra cima, é! Foguete não dá ré, é o que a Paraíba quer! Pra cima, pra cima, é pra ir, competência e trabalho. Galera de Lagoa Seca, galera de Lagoa de Roça, galera de Água Nova, é da Paraíba e o futuro. Pessoal de Montadas também, galera que tá com o Fábio Romário, é de pai pra filho. Galera do deputado federal Rafa Fá, é pra ir, é pra ir, é pra ir, é o senador que a Paraíba quer. Vice-prefeito Paulo Júnior de Ouro Velho. É pra ir, é ficha limpa e foguete não dá ré. É pra ir, é pra ir, é pra ir, é o senador que a Paraíba quer. É pra ir, é pra ir, é pra ir, é ficha limpa e foguete não dá ré. É pra ir, é da Paraíba e o futuro. Segura, né? Segura um pouquinho, segura um pouquinho. É o meu cidadão. Segura um pouquinho. Aumenta, por favor, aqui o side pra eu falar com o pessoal que tá aqui no palco. Aumenta um pouquinho o retorno. Pessoal, a gente precisa, e aí eu tô falando pra vocês aqui do palco, a gente precisa da compreensão de vocês. Pedir pra aumentar o retorno aqui pra vocês ouvirem. Ô Kleber, abraçar Camila Toscano, deputada estadual, pré-candidata à eleição do Gajúnio, meu irmão querido do coração, tá no time, ex-prefeito de Alcantil, ex-deputado do Gajúnio! Show! Irmão! Pediu o pessoal aqui, Rubens, do palco, a gente vai precisar tanto recuar um pouco aqui, quanto diminuir o número de pessoas aqui no palco, pra gente poder receber aqui o nosso futuro governador. Então pedir a compreensão aqui dos nossos pré-candidatos. Pessoal, compreensão de vocês, a gente vai precisar recuar. Alô, André Gomes, prefeitão de Boa Vista. Alô, minha deputada Carol Gomes. Tá no timaço. É deputada estadual. Vem, André! Alô! Paraíba! Alô, Campina Grande! No palco! O futuro governador! Pedro! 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 Pedro Cunha Lima! 45! Paraíba quer é Pedro, Pedro,
A novidade do governo é Pedro. Tem que ter coragem pra mudar. Do jeito que tá não dá. Paraíba em peso vota. Pedro, Pedro, vota no 45 é Pedro. Pedro, bora que o futuro acorda cedo. Tem que ter coragem pra mudar. Do jeito que tá não dá. Paraíba em peso vota em Pedro. Alô, Marcos Diogo, meu prefeito de Guarabira. Alô, Marcos Diogo, aquele abraço. Tem que ter coragem pra mudar. Do jeito que tá não dá. Paraíba em peso vota. Pedro, Pedro, vota no 45 é Pedro. Pedro, bora que o futuro acorda cedo. Vamos recuar, pessoal. Vamos recuar um pouquinho. A gente precisa, por favor. Alô, Sérgio Lima, ex-prefeito de Capim. Alô, Sérgio Lima, prefeito de Bahia da Traição. Tá no time do trabalho. Alô, Sérgio Lima. A gente só vai poder iniciar aqui e receber a majoritária aqui em cima quando a gente tiver espaço para isso. Isso a gente precisa da compreensão. Pessoal, vamos recuar um pouquinho aqui, pessoal. Pessoal, vamos recuar, vamos recuar. Vamos recuar, pessoal. Bora pra cima, Paraíba. Agora é Pedro Cunha Lima, 45. Pedir também, olha, compreensão dos colegas aí, fotógrafos, cinegrafistas também. A gente poder ceder um espaço aqui pra gente poder dar continuidade ao evento. Tem que ter coragem pra mudar. Do jeito que tá, não dá. Paraíba em peso, vota. Pedro, Pedro, vota no 45 é Pedro. Pedro, bora que o futuro acorda cedo. Tem que ter coragem pra mudar. Do jeito que tá, não dá. Paraíba em peso, vota em Pedro, Pedro, vota no 45, vem com a gente. Nosso estado tem que andar pra frente. Tem que ter coragem pra mudar. Do jeito que tá, não dá. A gente tá só aguardando aqui o pessoal recuar no palco pra gente poder começar. A gente tá só aguardando isso aqui. Pra gente poder começar aqui e receber a nossa majoritária aqui no palco, a gente precisa recuar, pessoal. Por favor, vamos recuar. A galera aqui de Bahia tá aí, minha prefeita Luciene! Abraçar a ex-prefeita de Barra de São Miguel, Luci! É forte essa mulher! Alô, Fabrina, alô, Érica! Aquele abraço! Show! Abraça as lideranças de Cubati! Tem que ter coragem pra mudar. Do jeito que tá, não dá. Paraíba em peso, vota. Pedro, Pedro, vota no 45 é Pedro. Galera da Tenente Rebeca! Tem que ter coragem pra mudar. Do jeito que tá, não dá. Paraíba em peso, vota em Pedro, Pedro, vota no 45. Alô, Camila Toscana, alô, Marcos Diogo! Nosso estado tem que andar pra frente. E Camila do Abraço Estadual, claro! A mulher do Brejo! A Paraíba em peso tá com Pedro, Pedro. Pra essa galera de Itaperuá! É Pedro no governo, é 45. Vamos com coragem pra mudar. Agora é Pedro no governo. Segura. É 45. Pessoal! Pessoal! Pessoal, segura, deixa só o side aqui, deixa só o side aqui, para falar pro pessoal do palco, só o side. Vamos fazer o seguinte. Quem não é candidato, desce. Quem não é candidato, desce, gente, do palco. Quem não for pré-candidato, recua um pouco mais. Ajuda a gente aqui. Fica aqui na parte lateral. Ok. Libera aí. Pode liberar na frente. Vamos fazer. Vamos fazer. Vem, André. Alô,
novidade do governo é Pedro. Tem que ter coragem pra mudar, do jeito que tá não dá. A Paraíba em peso vota. Pedro, Pedro, vota no 45 é Pedro. Pedro, bora que o futuro acorda. Levanta a mãozinha! Quem tá com Pedro? Quem tá com Pedro é pra aí, filho. Levanta a mãozinha, um gritão! No palco chegando o ex-governador, o ex-governador, o sempre senador Cássio, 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 com coragem pra mudar. Agora é Pedro no governo, é 45. Quem tá com Pedro e é pra aí, faz barulho. É o resto. Alô, Coroa Magia! É praia, já limpa! Tocou chegou o prefeito de Campina Grande, Bruno Cunha Lima! Bruno chegou! Bruno! É Bruno Cunha Lima! Ao lado do pré-candidato a deputado estadual, Robinson Tenente! Alô, Robinson Tenente, meu estadual! Pra cima! Olha o Bruno aí! O prefeito Bruno Cunha Lima! Bruno chegou! Rocira o pé do chão! Rocira o pé do chão! Rocira o pé do chão! Chão, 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 chão! Tá chegando, tá chegando! Cadê o grito da galera? Aí! Show! Tá chegando, hein? Tá chegando a hora! Quero mãozinha, mãozinha, mãozinha lá no alto, assim! Todo mundo! Tchá, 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 tchá! Joga a mão pra cima! Joga, joga, joga a mão pra cima! Joga, joga, joga a mão pra cima! Ai! Eu quero a recepção à altura da coragem da Paraíba pra mudar. Agora é Pedro Cunha Lima, 45, com coragem pra mudar. A transformação tem nome certo. Olha o deputado Tovão Correia Lima. Pedro, Pedro, que a Paraíba quer é Pedro, Pedro. A novidade do governo é Pedro. Tem que ter coragem pra mudar, do jeito que tá não dá. A Paraíba em peso vota. Pedro, Pedro, vota no 45 é Pedro. Alô, no Pedro, da Paraíba. Bora que o futuro acorda cedo. Olha no Rio da Paraíba aí, gente. Que tá não dá, Paraíba em peso vota em Pedro, Pedro, André. Vota no 45, vem com a gente. Banco, nosso estado o ex-governador da Paraíba. Mudar, do jeito que o tá nosso não dá. Senador, sempre Paraíba senador, peso, Cássio. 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 Quem gosta de Cássio, levanta a mãozinha! Atira o pé do chão! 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 Show, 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 show! Bora pra cima, Paraíba! Agora é Pedro Cunha Lima, 45, com coragem pra mudar. A transformação tem nome certo. Pedro, que a Paraíba quer é Pedro, Pedro. A novidade do governo é Pedro. Tem que ter coragem pra mudar, do jeito que tá não dá. A Paraíba em peso vota. Pedro, Pedro, vota no 45 é Pedro, Pedro. Bora que o futuro acorda cedo. Tem que ter coragem pra mudar, do jeito que tá não dá. A Paraíba em peso vota em Pedro. Só a gente agora, André, segura, vem André. É da Paraíba, é honesto. Ô, mensário, deixa o meu DJ aí agora, meu irmão. Cai todos os problemas com a senhora de Pedro. Segura aí, esse som. Agora vai ser só comigo e André, ok? Deixa só o meu playlist agora, depois volta o... É a chegada de Pedro. Vem, André! Alô! Campina Grande! No palco!
cima, ei, pra cima. Mãozinha, mãozinha. Pra cima, ei, pra quem cima. Quem tá com o Pedro? Quem tá com o Efraim? Levanta a mãozinha assim. Segura a música, segura a música. Vamos fazer a primeira imagem com Pedro, Efraim e Domiciano no palco. Deu Pedro de costas para o público, Efraim e Domiciano. Baixa as bandeiras, todo vamos mundo. Baixa a bandeira, baixa os pirulitos. Segura a música, vamos baixar todo mundo. Bandeira, pirulitos, isso. Baixa geral, pessoal aqui, olha. Baixa as bandeiras aqui baixa do nosso lado aqui, direito. Baixa a bandeira aqui, pessoal, na lateral. Baixa a faixa aí de Rafafá. Baixa todo mundo. Baixa com as imagens, gente. Baixa a bandeira. Isso. Prepara aí, André Bezerra. Atenção. Bandeira de Julián. Bandeira de Fábio. Vamos fazer de Julián Lemos. Baixa aí as bandeiras, gente. Baixa todo mundo. Vai ser só com as mãos agora. Só com as mãos. Vamos baixar a bandeira. A galera da bandeira de Efraim, de Camila. Vai ser só com as mãos agora. De costas para o público, Pedro, Domiciano e Efraim. Pra gente fazer essa imagem. De costas para o público. Ó, que atenção. No 3, a galera lá de trás, a galera do meio, a galera à minha direita, Kleber, a galera da minha esquerda, Rubens. Todo mundo vai levantar os dois braços no sinal de apoio a Pedro e Efraim. No 3, eu quero ver a Paraíba com as duas mãos pra cima. Atenção! 1, 2, 3, joga um lado pro outro. Sou. Cadê o grito da galera? Cadê o grito da galera? Segura, Pedro. Vamos ouvir o prefeito de Campina Grande. Jovem prefeito que veio ratificar e dizer: eu vou com a mudança da Paraíba! Vamos ouvir! Pra cima! Bruno Cunha Lima! Fala, prefeito! Fala, prefeito! Meus amigos e minhas amigas, chegou a hora. Hoje é o pontapé inicial da caminhada de quem tem coragem para mudar a Paraíba. As minhas palavras, Efraim, Pedro, as minhas primeiras palavras não poderiam ser diferentes. Eu quero, em primeiro lugar, transmitir aqui uma mensagem de gratidão e de agradecimento a cada um dos amigos e amigas que estiveram conosco nesses últimos meses. Meses, Efraim, muito difíceis, de muita luta, de muitas perdas pessoais. Quando o meu avô, o eterno senador Ivandro Cunha Lima, partiu. E hoje, antes de vir para cá, nós estávamos na casa dele. E nós estávamos, eu queria, Efraim, aproveitar esses instantes iniciais para prestar uma homenagem e pedir a ele e ao poeta Ronaldo uma salva de palmas de todos os amigos. Eu quero inicialmente, Pedro, dizer da minha alegria de estar aqui. Eu estou aqui, Pedro, porque eu acredito. Eu já disse e repito que eu acredito. Eu não só acredito na vitória, eu acredito que é possível fazer uma Paraíba maior. Eu acredito que é possível fazer uma Paraíba mais justa. E a Paraíba, Pedro, só vai crescer na medida do que ela merece,
quando as cidades crescerem, quando as pessoas tiverem emprego, quando o poder público conseguir diminuir a diferença que separa os mais ricos dos mais humildes. E eu acredito, meu voto é de Pedro, porque eu sei que ele é o melhor nome para fazer a mudança que a Paraíba precisa. Eu não estou aqui, minha gente. Efraim, eu não estou aqui contra absolutamente ninguém. Eu estou aqui a favor da Paraíba. Eu estou aqui a favor de Campina Grande, que junto com tantas outras cidades foi riscada do mapa da Paraíba. Tantas outras cidades que ao longo dos últimos anos foram riscadas do mapa, mas que precisam, Pedro, do olhar sincero de um governador que enxergue a verdade dos paraibanos. E nós estamos aqui como um time. É Efraim, é Pedro, é Domiciano, é Romero Rodrigues, é Cássio. Nós estamos aqui como um time para dizer que essa mudança começa hoje. E eu estou aqui para dizer que de corpo, alma e coração podem contar com Campina, podem contar com os nossos amigos. Porque quem for amigo meu estará com Efraim. Quem for amigo meu estará com Pedro nessa luta e, sobretudo, na vitória. E para encerrar, Pedro, para encerrar como não poderia ser diferente, eu quero dizer, defensor da educação em todo, defensor da educação em toda e qualquer trincheira, quem defende essa bandeira nos ensina uma lição. Pedro é transformação, com coragem e com vigor. Seja onde for, pode contar comigo. E eu acredito, meus amigos, que nós juntos vamos fazer a história da mudança, escrever um novo capítulo. A vitória, Campina! A vitória, Paraíba! Efraim, 444, Pedro, 45, coragem pra mudar! Saudação do prefeito de todos os campinenses! O prefeito Bruno Cunha Lima! Abraçando aqui o prefeito Geraldo de Cuitegi e o vereador Quinzinho, abraçando também Antônio de Lenilson no posto, vereador de Bom Jardim, pessoal de Macambira, de Surubim, alô Macambira, alô Júnior de Santa Maria do Cambucá, tá no timaço com Pedro e Efraim. Vamos ouvir agora Rubens. Vem, André! Desta terra! Duas vezes prefeito de Campina! Futuro deputado federal! O agro do povo! Eu quero! Romero! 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 Romero Rodrigues! Fala, deputado! Fala, deputado! Haja coração. Só gratidão a Deus. E mais nada. O que aumenta pedir aí a Deus? O que pedir a Deus diante de tanto carinho? O que pedir a Deus diante de tanta emoção, tanta motivação? Por isso que
inicio minhas palavras agradecendo de verdade aquele que nos deu o dom da vida, que me permitiu passo a passo chegar onde eu cheguei. A Deus e a cada um de vocês, a vocês que me estimularam o tempo todo. Por isso que eu inicio minha fala nesse instante, assumindo o compromisso de ser breve, claro, porque apenas sou, talvez, um dos colaboradores de entusiasmo da campanha de Pedro. Para contar um pouco de uma história, Pedro, que se iniciou lá atrás, quando mencionei o ano passado, prefeita da Luz, da possibilidade de ser candidato a governador. E confesso, Cássio, que Patrick, que refleti, que estudei, que analisei, e dentro, naturalmente, das possibilidades que surgiram, eu tomei a decisão e quero aproveitar para deixar bem claro que a minha decisão foi uma decisão estudada, foi uma decisão consciente e foi uma decisão compartilhada. Portanto, a minha candidatura a deputado federal não é uma candidatura frustrada. Porque eu tenho certeza absoluta e convicção plena que, como deputado, vou trabalhar muito para honrar a confiança de pessoas como vocês, que me estimulam, é verdade, a cada dia. Portanto, Cássio, de sua parte, só agradecimento. De você, Pedro, só gratidão. Tudo foi combinado. Não tem nada de bola nas costas, de jogo sujo. Foi jogo limpo. E foi com essa mesma transparência e boa relação que eu fiz a opção pela candidatura de Pedro. Que eu decidi por Pedro. Porque, meus amigos e minhas amigas, eu me sinto representado por Pedro. Pedro me representa integralmente nessa eleição. Talvez com um pouco mais de energia. Não juventude, mas muito mais energia do que eu. Eu sou muito mais jovem do que Pedro, mas ele ganha de mim na energia. E está preparadíssimo, porque, como falei em outras oportunidades, quem estudou na escola do poeta Ronaldo Cunha Lima, quem aprendeu na cartilha de Cássio, não vai errar de forma nenhuma, vai fazer muito pela essa Paraíba, principalmente para quem mais precisa. Eu vejo uma Paraíba que falta gestos de solidariedade, principalmente com quem mais precisa. Eu percebi, Pedro, que no momento que a Paraíba mais precisou de um governante, de um gestor, onde o Brasil e o mundo passou pelo problema da pandemia, onde muitos se omitiram e se esconderam, o governador estava nos banquetes da Granja Santana, enquanto nós aqui estávamos dando exemplo, principalmente de bondade, de gesto, de solidariedade com as pessoas que estavam agonizando, precisando às vezes de um respirador ou de um leito de enfermaria. Enquanto o governador se escondeu, nós estávamos aqui, o grupo político de Pedro estava aqui nas ruas, estendendo as mãos solidárias para salvar a gente, para salvar vidas, para preservar a saúde da população. Então a Paraíba precisa pedir um governador presente, que olhe para a segurança pública, e para olhar para a segurança tem que fazer concurso, contratar os policiais, mas mais do que isso, pagar um bom salário, um salário digno, porque a Paraíba não pode continuar vivendo na relação vexatória do Estado que paga o pior salário ao policial do Brasil. Nós não podemos viver a triste realidade de um governo que só aparece em período de eleição.
Tem dezenas e dezenas de cidades dessa Paraíba que não teve sequer a visita do governante em 4 anos. E o maior problema de infraestrutura hídrica da Paraíba se viveu nos últimos anos. E o governador que foi 8 anos secretário de Recursos Hídricos, 4 anos governador, teve 12 anos para resolver o problema do brejo paraibano e de várias cidades da Paraíba, inclusive do Cariri, do Sertão e do Agreste da Borborema, que padeceram por falta de água e ele não teve capacidade em 12 anos de resolver. Precisamos também mudar essa realidade hídrica, Pedro, do Estado, entre outras tantas ações que você, como deputado federal, ajudou a corrigir distorção, como foi o caso da educação, liberando mais verbas para os municípios e estados brasileiros, graças a uma intervenção direta sua na condição de presidente da Comissão de Educação da Câmara Federal. Por isso, meus amigos e minhas amigas, estou ao lado de Pedro. Estou ao lado de Pedro porque representa o melhor para a Paraíba. Porque, ao invés de desviar dinheiro na saúde, pelo contrário, ele vai aplicar corretamente para fazer mais bem e melhor por todos os paraibanos. Fazer convênios com a cidade de Campinas, eu via há poucos instantes o prefeito Bruno aqui se pronunciar. E não dá para acreditar que ano após ano a gente veja a cidade de Campina Grande, além da importância geográfica que tem, excluída do mapa da Paraíba. Não se faz nada por Campina Grande, não se faz um convênio, não se ajuda de forma nenhuma. E além de não ajudar, ainda insulta a cidade. Campina, que projeta a Paraíba para o Brasil e para o mundo, o maior São João do mundo, nem sequer um convênio. Absolutamente nada para essa cidade. E assim é um governo que trata as pessoas, trata o seu povo, trata as lideranças políticas no humor das campanhas. Mas vamos de forma livre fazer uma mobilização. A campanha é possível, a campanha está nas nossas mãos, depende de cada um de nós, depende de cada um de vocês. Vamos juntos ajudar a Pedro a mudar essa triste realidade da Paraíba. Mas para Pedro governar, ele precisa de ter apoio no Congresso Nacional. E aqui ao seu lado, um jovem talentoso. Fui deputado federal com ele, sempre de forma dedicada, sempre de forma correta, sempre de forma decente, defendendo os interesses da Paraíba, destinando recursos na medida do possível, com sua voz firme, defendendo as famílias brasileiras, contra aqueles que querem prejudicar a família. Recentemente, com seu empenho, com seu entusiasmo, com sua força, com sua energia, se juntou a um grupo de paraibanos, mas o seu apoio foi decisivo na retomada da duplicação da 230 Campina para o sertão paraibano. Obra importantíssima sobre todos os aspectos, porque afinal de contas é na Alça Sudoeste onde acontece o maior número de acidentes dentro de Campina Grande com vítimas fatais. Então Pedro precisa e nós precisamos de Efraim Filho no Senado Federal para corrigir essa distorção e para ajudar naturalmente a Paraíba a seguir em frente. A seguir em frente, Efraim. Tamo junto, vamos juntos. Nessa caminhada que se inicia pela força, pela fé em Deus e pela força do povo vitoriosa. E para encerrar, eu gostaria de dizer a vocês da importância de votar nos nossos candidatos a deputado federal e a deputado estadual. Prestem atenção naqueles que estão ao lado de Pedro e de Efraim. Prestem atenção àqueles que estão ao lado da chapa majoritária. Porque não é apenas ganhar. É ganhar e levar. É ganhar e governar. Aqui tem um quadro de seletos candidatos. Eu sou apenas um deles. Tem bons candidatos, extraordinários candidatos a deputado federal, a deputado estadual, e eu me coloco humildemente nessa relação, porque se Deus permitir, com a confiança de cada um de vocês, de chegar à Câmara Federal, só tem uma palavra, é de retribuir com muito trabalho, destinando recurso, estando presente, estando ao lado de vocês no dia a dia, como estive na pandemia. Ninguém esteve mais presente nessa Paraíba nas ruas do que eu. Era na fila de Caixa Econômica Federal, era na fila de lotérica, era dentro dos hospitais e das UPAs de Campina Grande. Porque, como eu falei anteriormente, quando muitos se esconderam,
eu estava presente. Quando muitos estavam com medo, eu estava na linha de frente, na trincheira, solidário aos profissionais de saúde, estendendo as mãos, atendendo e visitando. E é assim que tem que se governar, para sentir a realidade do povo e para estar presente, principalmente quando as pessoas mais precisam. Se Deus permitir, se vocês ajudarem, a retribuição, podem ter certeza, será com muito trabalho. Então vamos à vitória. Essa é o início de uma caminhada. Vamos precisar de vocês para levar à frente essa mensagem, para levar diante essa caminhada. Juntos teremos dificuldades. Com vocês seremos mais fortes. Com vocês vamos à vitória, com fé em Deus, no dia 2 de outubro, se Deus quiser. Pedro e Efraim, muito obrigado. Saudação do ex-prefeito desta terra! Romero! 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 Romero Rodrigues! Quem tá com Pedro e Efraim faz barulho! Cadê o grito da galera? Deixa eu abraçar o prefeito Didinho de Pipirituba, marcando presença, tá no time do trabalho! Alô, galera! Alô, galera de Juripiranga, meu prefeito Tom! Ô, meu filho, deixa aí o meu playlist aí pra gente fazer o clima. Vem, André Bezerra! Alô! Paraíba! Alô, Campina Grande! Vai falar o futuro vice-governador! O vice de Pedro Cunha Lima! Homem de trabalho, ex-vereador de João Pessoa, ex-deputado estadual, ex-deputado federal, parceiro para mudar a Paraíba a partir de 2023. Será o futuro vice-governador Domiciano! Levanta as mãos, Paraíba! As tuas mãos! Prove! Domiciano! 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 Domiciano Cabral! Fala, vice-governador! Boa tarde! Boa tarde aqui a todos. Campina Grande, peço licença para falar nesse momento. Primeiramente, quero agradecer a Deus por esse grande momento memorável da campanha de 2022. Participei de muitas campanhas com as grandes lideranças do estado da Paraíba, principalmente de Campina Grande, como o nosso saudoso Ronaldo da Cunha Lima, que nos deixa muitas saudades até o dia de hoje. Participei da campanha de Cássio Cunha Lima, jovem como Pedro Cunha Lima, hoje caminhando o mesmo passo do seu pai. Mas eu quero agradecer aos meus amigos, aos partidos que compõem a aliança dessa chapa, se Deus quiser, vitoriosa, a chapa da coligação Coragem para Mudar, pela indicação do meu nome, ao meu partido, Cidadania. Quero agradecer a todas as lideranças e quero pedir, primeiramente, aos líderes de Campina Grande, a importância dessa energia de hoje, a importância da união das lideranças de Campina para radiar essa energia aos outros municípios afora. A eleição começa a ganhar a partir da união. E isso nós temos para sobrar, enquanto que outros adversários ainda ficam catando nomes para compor uma chapa. Nós somos uma unidade, nós somos determinados ao lado desses dois jovens. Eu trago aqui a minha experiência de vida.
experiência parlamentar, duas vezes deputado estadual, duas vezes deputado federal, vereador da capital, vice-prefeito. É com essa energia que eu sempre, graças a Deus, fui vitorioso nas urnas, porque quem tem amigo, quando ele põe o nome dele, submete o nome dele à decisão popular, ele sai vitorioso. E eu tenho certeza que a coragem, a determinação desses jovens candidatos senadores, se Deus quiser, senador da República, de Efraim Filho, ele está mostrando a Paraíba como se faz política. Política se faz com coragem, com transparência. Parabéns, Efraim Moraes Filho. Você realmente colocou mesmo um logo bom. Você é um foguete. E você mostrou coragem, determinação, desde o início da sua campanha. Nós reunimos e eu dizia naquele momento que o seu nome era muito bom, sua coragem é invejável, mas completa essa sua caminhada com Pedro Cunha Lima. E aqui está hoje formada essa chapa. Quero agradecer a todos aqui presentes. E quando terminar essa convenção, vamos levar para casa essa energia. Vamos levar para nossos amigos, para as lideranças, o que aconteceu aqui nessa convenção. Quero agradecer ao prefeito Bruno, a Romero, grandes amigos nossos, e dizer aos todos os candidatos que Deus vai nos proteger. O caminho está aberto e Deus vai levar a nossa vitória. Portanto, no dia 2, vão votar nos dois, em Pedro Cunha Lima e Efraim Moraes. Se Deus quiser, muito obrigado. Saudação do futuro vice-governador! Falou nosso vice-governador! Domiciano! Domiciano! Domiciano Cabral! Quem tá com Pedro e Efraim, ou não gritou? Cadê o grito da galera? Som! Vem, André! Alô, Paraíba! Alô, Campina Grande! Vai falar o futuro senador! O foguete da Paraíba! O foguete que não dá ré! O senador de Pedro! Um jovem que tem a sua história, as suas raízes fincadas no sertão da Paraíba, trazendo consigo a força, a coragem da juventude de não voltar ao passado e continuar lutando para que a Paraíba volte a ser feliz. E agora, senador de Pedro, será o futuro senador da Paraíba? O foguete! Levanta as mãos! Levanta! Pra onde? Efraim! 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 Filho! Quatro! Foguete de onda ré! Fala, senador! Joga, André! Efraim é ficha limpa, tô com ele no Senado. Joga a mão pra cima, joga a mão pra cima. Sou. Foguete não dá ré. Efraim é o meu senador. Sou. Pra cima, é. Foguete não dá ré, é o que a Paraíba quer. Pra cima. É Efraim, competência e trabalho. É Efraim, pra mudar o Senado. É Efraim, fala! É da fala, senador!
Boa tarde, Paraíba! Boa tarde, Paraíba! É com essa alegria, é com essa energia, é com essa vontade, é com essa coragem que hoje damos o primeiro passo de uma jornada ousada, de uma jornada desafiadora, de uma jornada que levará esperança pelos cantos e recantos de toda a Paraíba, do litoral ao sertão, do Cariri ao Brejo, ao Curimataú, ao Vale do Sabugi, ao Alto Sertão, por todo lado. Dois jovens ousados, dois jovens audaciosos, que têm identidade de ideias, que têm sinergia de ações, dois jovens que querem trabalhar dobrado por essa Paraíba, dois jovens ficha limpa, dois jovens que não devem nada, que não desonram e não desabonam a nossa confiança do povo paraibano. Gente que quer extrair do que há de melhor da vocação econômica da nossa terra, da vontade de trabalhar do nosso povo, as oportunidades que são necessárias. E a primeira palavra hoje é de muito obrigado, é de agradecimento a cada um de vocês que saiu das suas casas, que pegou o caminho, que colocou o pé na estrada. O pé na estrada, que é uma marca registrada da nossa pré-campanha. Muitos de vocês nos acompanham nas nossas redes sociais. Obrigado por cada curtida, obrigado por cada compartilhamento, obrigado por cada gesto de quem nesse momento de pré-campanha fez o foguete decolar. E por mais que diziam, ou por mais que falassem, sempre teve a confiança aqui dentro de que a palavra empenhada, de que o compromisso assumido, de que aquilo que é dito, aquilo é feito. E é por isso que o foguete não deu ré e hoje está com Pedro Cunha Lima para andar na Paraíba. E hoje é dia de decolar, é dia da Paraíba voar mais alto, da Paraíba ir mais longe, da Paraíba chegar aonde ela merece, voar mais alto pelos sonhos e pela vontade dessa juventude que tem coragem para mudar. Ali tem um simbolismo, galera que chegou mais cedo, a galera que está desse lado de cá, ali até o foguete veio aqui. Quem quiser depois tirar uma foto, postar nas redes sociais, vai ser um meme aí da nossa campanha, seguindo adiante o hashtag do foguete que não dá ré. E eu digo a vocês, estaremos construindo o nosso caminho ao Senado baseada em três premissas. Em um tripé, que eu sei que aqui de todas as cidades e caravanas que vieram, vocês voltarão energizados para casa. Levem consigo três mensagens. Primeira, três mensagens a respeito do seu senador. Primeiro, é um jovem de 43 anos, alguém que vai chegar ao Senado preparado e experimentado. Eu me preparei para chegar ao Senado. Buscamos recursos, obras, ações, investimentos que ajudaram a melhorar de verdade a vida das pessoas. E chegarei ao Senado para trabalhar dobrado. Não vou chegar para me aposentar
como muitos querem. Não vou chegar para me acomodar e coroar uma carreira política. Não, não vou chegar como outros adversários e concorrentes do Senado para buscar um foro privilegiado para fugir das ações da justiça. Não, não irei. Não irei, porque aí vem a segunda mensagem. Além de jovem e com energia, eu sou ficha limpa. Em 16 anos de vida pública, nunca, nunca, nem por uma vez sequer, respondi a um processo pela minha conduta de parlamentar defendendo a Paraíba. Não é que eu nunca fui condenado ou estou fugindo da justiça. Nunca respondi a um processo. E é por isso que quando cada um de vocês, da esquerda, do fundo, do centro, da direita, de todos os lados desse ambiente, assistem a Efraim num jornal nacional, na Band, no SBT, em qualquer uma das redes, quando vocês veem lá a minha cara, o meu rosto, não me veem na página da polícia, me veem na página da política, e isso faz toda a diferença. Diferente de meus concorrentes ao Senado, não é na página da polícia, é na página da política que vocês me encontram. E ideias a gente debate, ideias a gente diverge, ideias a gente converge, mas é nas ideias e no trabalho que a gente tem defendido a Paraíba. E para concluir, a terceira mensagem. Já falei da juventude e da energia, já falei da ficha limpa, da retidão e da integridade de caráter, da força da palavra que é dita, é feita e é cumprida. E a terceira mensagem é a do trabalho. É alguém que tem trabalhado de forma obstinada e incansável por essa Paraíba. Alguém que tem DNA sertanejo no sangue. Alguém que traz a força dos pequenos. Alguém que traz a força do interior. Alguém que é acostumado a, com o suor do seu rosto, poder conquistar os seus caminhos. E mais do que ninguém, enfrentei desafios. Quem me acompanha desde o início sabe disso. Quando lancei a pré-candidatura ao Senado, muitas vezes, Pedro, era menosprezado. Muitas vezes era desprezado. Muitas vezes me tratavam com humilhação. Diziam que era balão de ensaio, fogo de palha. Diziam que era para barganhar, para buscar outros espaços, que não iria até o fim. Daí surgiu o foguete não dá ré, mas eu não me abalei. Com convicção, com o sonho de defender a Paraíba no Senado, eu segui em frente. E aqueles que riam, pararam de rir. Aqueles que me humilhavam, começaram a ficar calados. Aqueles que brincavam, começaram a me levar a sério. E aqueles que me levaram a sério, depois começaram a me temer. Começando a me temer, tentaram me tirar do jogo. Mas continuamos. E aqueles que me humilhavam, aqueles que temiam, no dia 2 de outubro, terão de bater palmas para ver a nossa vitória como senador da Paraíba. Escolhemos a cidade de Campina Grande para dar esse pontapé inicial. Campina Grande que tem história. Campina Grande que precisa ser reinserida nesse mapa político da Paraíba com o protagonismo que ela merece. Campina Grande que precisa ser ouvida, que precisa estar presente e sentada à mesa das grandes decisões desse estado. Campina Grande, de um passado glorioso. Campina Grande, de homens da estirpe,
de Ronaldo Cunha Lima, o nosso poeta que encantou a toda a Paraíba. Campina Grande, de Ivandro. De Ivandro, que deixou um grande legado. De um legado que desse passado glorioso, hoje é parte do presente de Campina Grande. Esse gestor correto, reto, íntegro, meu amigo, meu parceiro, Bruno Cunha Lima, uma grande saudação a você e obrigado pela força. Presente de Campina Grande, que ainda pelas mãos deste grande líder, deste amigo, que hoje aqui nos bastidores aponta caminhos, dá o norte dessa caminhada, a ele que ainda é dono do maior carisma dessa Paraíba, por onde quer que vá, por onde quer que anda, arrasta multidões, traz o que há de melhor da memória efetiva das nossas caminhadas. Uma saudação a Cássio Cunha Lima! Vem cá. Cassiano! Nessa caminhada do presente de Campina Grande, também pertence a um líder extraordinário. Pertence a um líder que durante 8 anos fez o bem nesta terra e saiu com uma das aprovações mais convictas e contundentes. A ele, que tem um canto especial no carinho de Campina Grande e de toda Borborema e seu entorno. A ele, que aqui hoje esteve ao nosso lado, não está lá, está ali atrás, falou agora há pouco, mas eu queria agradecer muito as palavras e vocês, ele está lá atrás, então vai ter que gritar alto para que ele possa escutar o carinho da gente. Esse abraço, esse beijo a Romero Rodrigues! Romero, você hoje na sua fala deixou muito claro. Ao lado de Pedro, precisa de um senador amigo, de um senador aliado. E quando você disse e escolheu e apontou o nome de Efraim Filho para ser o seu senador, o senador de Campina Grande, Campina Grande está unida com Bruno, Romero, Cássio, Pedro e Efraim. E Campina Grande unida já mostrou a força que tem. Falei do passado, falei do presente, mas o futuro, para poder reencontrar Campina Grande com a história mais marcante da Paraíba, tem rosto, tem nome e tem número. O número é 45, o rosto é esse daqui, e o nome dele é Pedro Cunha Lima, para Campina Grande chegar mais longe. Água. Abre aí. E esse passado, esse presente e esse futuro, ao lado de Pedro, já falei no início, dois jovens ousados, dois jovens audaciosos, dois jovens com identidade e que irão cada vez mais longe. Com a Campina Grande unida, com Bruno, com Romero, com Cássio, com Pedro, com Efraim, com os nossos vereadores e vereadoras de Campina Grande
e de toda a Paraíba, a quem faço uma grande saudação. Com os nossos prefeitos e prefeitas de toda a Paraíba, a quem faço uma grande saudação. Com as lideranças de bairro, com os suplentes, com os homens e mulheres do campo, da zona rural e do distrito, estaremos juntos nesta caminhada. Com os nossos candidatos a deputados federais e deputados estaduais, em nome da Paraíba, em nome daqueles de mandato, gostaria de saudar todos, mas em nome dos deputados federais, Rui Carneiro, Julian Lemos, Edney Hicks, Rafa Fá, Patrick, que são aqueles, Leonardo Gadelha, que aqui estão, saudar todos, todos e todas, pré-candidatos a deputados federais. Em nome dos deputados estaduais, Camila Toscano, Manel Ludogério, Tovar, Tassiano, saudar a todos os pré-candidatos a deputados estaduais, todos eles, homens e mulheres, que estão juntos conosco nessa caminhada. Saudar Domiciano Cabral, nosso vice, que representa o setor produtivo. Saudar aqui os meus suplentes, André Amaral e Eric Marinho. André Amaral falará em breve, representando o PROS. Nós fomos buscar o PROS para ter uma aliança. Eric Marinho representa o setor produtivo, família com raiz em Campina Grande, para que possa também, nessa unidade, estar junto conosco nessa chapa. E para concluir, dizer a vocês, vocês terão um senador em Brasília, defensor da vida e defensor da família. Vocês terão em Brasília um senador que defende o empreendedor, o comerciante, aquele que com o suor do seu rosto paga os impostos, gera emprego. Uma das minhas principais bandeiras será a geração de emprego e a geração de oportunidades. Será defender quem produz na Paraíba, baixar imposto, simplificar, desburocratizar, defender o empreendedor, defender quem produz, defender o comerciante, defender o emprego, será uma das minhas bandeiras. A bandeira das energias renováveis, a energia eólica, a energia solar, o IFPB, que traz tecnologia, que traz o ensino técnico profissionalizante para preparar a nossa juventude. Mas também lutarei pelo homem do campo, pela mulher do campo, para que a gente possa fazer. Então, Paraíba, terão a mim e ao meu lado uma família que luta. Deixa eu concluir dando um beijo na minha esposa Carol, ela que está aqui comigo. Nas minhas duas filhas, que quem está aqui mais perto consegue vê-las, Alice e Maria, todas duas de amarelo, muito lindas. Deixa eu dar um beijo nesta Baraúna, ele que é meu guia, meu princípio, de onde vem os meus valores, meus princípios, ele é que é meu espelho, que é meu esteio, ele que quando falta terra nos pés, é lá que eu vou buscar, é na minha família, ao meu pai, tudo, Efraim Moraes, uma salva de palmas de cada um de vocês, a minha mãe Ângela, um beijo, ao meu irmão George Moraes, a minha irmã Carol, a Campina Grande, a Paraíba, foguete não dá ré, tamo juntos. Quem tá tamo com pra é, deixa eu dar o grito, uma água, tem uma água, tem uma água, pera aí, abre aqui por favor, Pedro, me ajude. Pra terminar, com energia, foguete não dá ré, a vitória, a vitória, a vitória. Quem tá com o Efraim faz barulho. A vitória. Quem tá com o Efraim, senador, dá um gritão. Cadê o grito da galera?
pra mudar. Do jeito que tá não dá. Paraíba em peso, volta. Pedro, Pedro, volta no 45 é Pedro, Pedro. Bora que o futuro acorda cedo. Tem que ter coragem pra mudar. Do jeito que tá não dá. Paraíba em peso, volta em Pedro, Pedro. Bota no 45, vem com a gente. Nosso estado tem que andar pra frente. Tem que ter coragem pra mudar. Do jeito que tá não dá. A Paraíba em peso tá com Pedro, Pedro. O que a Paraíba quer é Pedro, Pedro. É Pedro no governo, é 45. Vamos com coragem pra mudar. Agora é Pedro no governo, é 45. Quem tá com Pedro faz barulho. Vem, André! Alô! Paraíba! Paraíba! Alô, Campina Grande! Vai falar o futuro governador! O futuro governador da Paraíba! Da mudança e da coragem! Com coragem pra mudar! Com coragem pra transformar a Paraíba! Vamos com Pedro! Vamos na terra do poeta, com o neto do poeta, trazer a poesia da vitória! Rubens Júnior, a gente vai quebrar um pouquinho o protocolo e mudando completamente a forma como costumávamos anunciar o nosso governador. Na terra de poetas, se anuncia com poesia. Pedro, a gente se atreve hoje a anunciar para Paraíba o futuro governador desse estado através de versos. Para ser governador, não basta uma indicação, tem que ter motivação, se preparar com rigor, trabalhar com muito amor, ir no cerne da questão, cuidar da população com muito zelo e estima. Esse é Pedro Cunha Lima, coragem e coração. Pra ser governador, não cabe politicagem, tem que ser mais do que imagem. Não pode ser amador, tem que andar sem assessor, abrir mão da pabulagem, por tudo quanto é paisagem, andar pra baixo e pra cima. Esse é Pedro Cunha Lima, coração e coragem. Para ser governador, não pode essa lentidão, não pode essa negação de todo o nosso esplendor. Nosso estado tem valor, mas necessita de ação, ligeira e com precisão, sem deixar cair a rima. Esse é Pedro Cunha Lima, coragem e coração. Para ser governador, para ser governador, não pode contar vantagem. Humildade na bagagem é o que mais tem valor. Atitude e vigor e nunca crocodilagem. Deixo clara esta mensagem para toda a Paraíba. Esse é Pedro Cunha Lima, coração e coragem. Quem tá com Pedro, levanta a mão. Levanta pra ouvir. O futuro governador da Paraíba. O futuro governador. Coragem pra mudar. Coragem pra fazer. Vamos ouvir. Pedro. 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 Lima. 45. Fala, governador. Fala, governador. Virá a libertação de um modelo do passado que está podre, estragado, que não atende mais não. Coloco a inovação para moer com a juventude. Uma nova atitude se move dentro de mim. Vou deixar fluir assim o atraso que se mude. Campinenses amigos, amigos, amigas de toda Paraíba, eu vejo uma nova Paraíba no futuro.
e quero trazê-la para o presente. Eu quero dizer para vocês com muita sinceridade, eu vejo uma nova Paraíba no futuro e quero trazê-la para o presente. Na Paraíba do futuro, a educação é a medida de todas as coisas. O governo tem a exata compreensão e assume a responsabilidade no instante em que percebe que cada criança que nasce é uma surpresa para a humanidade e a gente cuida dessa surpresa. Teremos creches, Dona Glória. E aqui tem um coração profundamente orgulhoso por todo o trabalho que a senhora fez pelas creches de Campina Grande, por tudo realizado pela educação infantil da Paraíba. Um beijo no seu coração. Na Paraíba de hoje, de cada 3 crianças, 2 estão fora da creche. A Paraíba é o estado no Nordeste, e isso eu não posso aceitar, com maior índice de necessidade por creche. E me machuca, não é correto. Nós destruímos geração após geração. Na condição de governador, é claro que a gente tem vontade de fazer muita coisa, a gente pode fazer uma série de mudanças. Mas eu quero dizer para vocês, o sentimento que mais mexe com o meu coração ao longo de toda essa caminhada é quando eu vejo uma criança, muitas vezes na rua, muitas vezes sem ter acesso a nada, muitas vezes inserida numa realidade dura. Eu olho para essa criança e vem um sentimento muito forte em mim. Eu vou fazer mais por você. Eu vou lhe ensinar a ler, a escrever. Eu vou lhe permitir um futuro para que você possa ter uma vida melhor do que a que você se encontra hoje. Não é correto que na Paraíba, ainda hoje, as nossas crianças não aprendam a ler e escrever na idade certa. A nossa principal mensagem será essa. Talvez eu não consiga resolver tudo do dia para a noite. São muitos os desafios. A gente não consegue consertar tudo, infelizmente. Mas a principal mensagem será: apertem os cintos, fiquem firmes. A gente tem desafios imensos pela frente. Mas ajudar você a cuidar melhor do seu filho, da sua filha, para que ele e ela possa ter um caminho na educação, isso a gente vai garantir. Na Paraíba do futuro, experiência é não repetir sempre os mesmos erros. Se falam de experiência, essa experiência viciada que está aí, eu não quero não. Eu quero botar para fora uma experiência nova, ousada, inovadora, com uma nova mentalidade. A gente gosta de mexer nas coisas, a gente gosta de mudar. A gente quer enfrentar privilégios. Desde 2015, na Câmara dos Deputados, nunca aceitei ficar com auxílio moradia. Auxílio moradia para mim deve existir para quem não tem onde morar. Se vocês não recebem auxílio moradia, eu também não vou receber não. Fiz o repasse do auxílio mudança. Quando eu vi que um juiz recebeu em um mês mais de 500 mil reais, eu subi à tribuna para cumprir uma obrigação, para representar o sentimento de uma nação. Não é correto que em um mês uma autoridade receba 500 mil reais. Renunciei à aposentadoria especial de deputado. Fiz cortes na verba de gabinete. A gente vai enfrentar privilégios. A gente vai fazer daquela Granja Santana uma residência oficial que não cabe mais nos tempos de hoje. Que no ano da pandemia gastou mais de 1 milhão de reais de feira. Aquele lugar vai ser um parque público, aberto, para que o povo possa usar. Para que a gente possa mostrar às pessoas. Chegou um novo tempo. E se esses foram assuntos proibidos por muito tempo, e se esse é um assunto que ninguém quer falar, pois bem, está alguém aqui que quer falar sobre isso. Vamos combater privilégios, vamos fazer correções. Na Paraíba do futuro, cada geração tem um dever político.
Cada geração se depara com um desafio próprio. Lá atrás já houve ditadura. Teve uma geração que cuidou de enfrentar a ditadura. Hoje, a gente precisa avançar em correções, enfrentamentos. Eu não acho correto que o governo do estado tenha um orçamento de secretaria de comunicação de 60 milhões de reais de feira, e enquanto falta vaga de creche para a criança mais pobre, esse sagrado dinheiro público está sendo usado para blindar o governador da imprensa. Por que eu não posso falar sobre isso? Vamos falar sobre isso. A gente não tem medo, a gente não tem medo de defender o que é correto. Tá errado, cheio de blog, portal radialista, comprado com dinheiro público, e ninguém fala sobre isso, isso é assunto proibido. Não, não. Todo assunto que promove a mudança tem que ser dito, tem que ser defendido. E é esse o papel que nós vamos cumprir à frente do governo do estado. Na Paraíba do Futuro, a gente faz segurança pública com responsabilidade. A gente não paga o pior salário do país para o nosso policial. O Brasil é um país continental. São 26 estados. Tudo bem que a gente não seja o estado que pague o maior salário. Talvez isso não seja possível. Mas pagar o pior salário, não. O meu policial, o nosso policial, que vai para a rua nos defender, vai ser valorizado, a gente vai aumentar um efetivo. Na Paraíba do Futuro, a Assembleia não tem um orçamento maior do que a Universidade Estadual do nosso estado. A Assembleia Legislativa, para 36 deputados, recebe mais dinheiro público com um único prédio para cumprir uma função burocrática, apresentar projeto de lei, debater em plenário, um único prédio, recebe hoje mais dinheiro público do que a nossa universidade estadual para uma comunidade acadêmica de mais de 21 mil pessoas. Então imaginem vocês, todos os professores, todos os alunos, todos os profissionais de educação, todos os campi, as salas de aula, para fazer educação, recebe menos dinheiro público do que a nossa Assembleia na Paraíba do Futuro. Isso não vai ser permitido, não. Eu quero trazer essa Paraíba para o nosso presente. E por falar tanto em futuro, é muito importante lembrar também que não existe futuro sem gratidão ao passado. Eu tenho muito orgulho daquilo que me antecede, eu tenho um profundo orgulho do que vem antes de mim, eu tenho muito orgulho de ser neto de Ronaldo Cunha Lima. Nasci em Guarabira, vem para Campina, família humilde, perto do pai cedo, muitos irmãos, com muito estudo, dedicação, com trabalho, cumprindo sua vocação, se elege vereador, dá sequência a uma caminhada na política, no final da década de 60, se elege prefeito de Campina Grande e com a força do arbítrio da ditadura, é afastado da prefeitura pelo AI-5, tem que sair da Paraíba com seus filhos, com a sua família, com a sua esposa, vai para São Paulo, um instante duro do nosso país, depois vai para o Rio e na redemocratização, em 1982, voltando à nossa cidade para cumprir a sua vocação, a chama que estava dentro do seu coração, termina um discurso numa campanha em soneto, disputando de novo a prefeitura, dizendo: se Campina devolver o meu direito roubado pelo arbítrio e a ditadura, e eu assumi de novo a prefeitura e por seu voto livre eu fui eleito, não prometo ser santo nem perfeito, mas juro defendê-la com bravura para que esta geração futura se orgulhe de mim como prefeito. Se a 15 de novembro esta cidade proclamar seu amor à liberdade, à justiça, ao bem e à paz, eu lhe darei meus sonhos e meus planos e mostrarei nos próximos 6 anos o quanto de amor por ela eu sou capaz. Eu tenho muito orgulho de ser neto de Ronaldo Cunha Lima, eu tenho um profundo orgulho de ser filho do menino de Campina, eu tenho muito orgulho de ser filho de Cássio. Eu tenho muito orgulho de ser filho de Cássio. E ando essa Paraíba inteira de cabeça erguida, proclamando o meu amor e o meu orgulho por ser filho de Cássio.
primeiro como cidadão paraibano, que vi um homem público trabalhar com determinação, lutando pela nossa cidade, lutando por Campina, lutando pelo nosso estado, promovendo mudanças. Se eu falei de segurança pública, na Paraíba, no início do governo Cássio, delegado podia ser escolhido por nomeação, por uma canetada do governador. Foi o governador Cássio que disse não, vamos fazer concurso público, e trouxe esse avanço para a segurança pública do nosso estado. Meu pai faz política com sensibilidade, respeitando as pessoas, respeitando a cada um, dando a devida atenção, sobretudo aos mais humildes. É generoso, tem vontade de ajudar as pessoas e fez política ao longo desse tempo todo, entregando o seu melhor para o nosso estado, na condição de cidadão paraibano. Eu tenho muito orgulho de ser filho de Cássio. Mas não apenas como cidadão. E a nossa relação, claro, vai muito além da política. Aqui existe uma relação de pai para filho. E esse é o melhor lugar. Se a política muitas vezes quer nos levar a um rame-rame, a um debate, não. Aqui existe um pai e um filho profundamente agradecido, sensibilizado por todo o cuidado, amor, carinho que sempre recebi desde os meus primeiros dias de vida. Meu pai sempre cuidou de mim quando a coisa aperta, quando muitas vezes a gente balança e é humano ter momentos de fraqueza. Eu sempre tive um pai que esteve ali me mantendo firme e em pé, me dando suporte e apoio. Eu sou um coração agradecido por esse paizão que sempre cuidou de mim. Muito obrigado, pai, por tudo que você representa. Não tenho só pai, tenho também uma mãe. E a você, mãe, o meu mais emocionado beijo. Minha mãe tem uma capacidade interessante, e é lindo isso. Em nenhum instante, eu estou com 33 anos, quase 34, em nenhum segundo da minha vida, a minha mãe me puxou para baixo um milímetro. Ela só me puxa para cima, para cima, para cima, para cima. É apoio, é apoio, é apoio. É amor, é amor, é amor. Muito obrigado, mãe, por cuidar tão bem de mim. E a gente segue em frente com os nossos amigos, com a nossa família, com quem acredita na gente. A gente está numa caminhada intensa. No final do ano passado tinha muita gente que dizia que não ia ter nem eleição, que ia ser W.O. Pois venham aqui dar uma olhadinha na nossa convenção e vamos ver se vai ser W.O. Porque a gente tem uma esperança no coração. A gente tem uma verdade que vai ser espalhada. E a gente vai mudar a Paraíba, sim, com coragem para fazer o que precisa ser feito. A gente vai mudar a Paraíba com amor, Maria Eduarda. E ano que vem a Paraíba haverá de ter um governador apaixonado por essa mulher incrível que me inspira, me encanta e me conquista cada vez mais. A gente faz política com sentimento, com senso de responsabilidade, compreendendo que as pessoas precisam da gente. E a gente vai fazer um trabalho íntegro, sério, dedicado. Na saúde pública, vamos criar uma delegacia da saúde. Vai ter um delegado civil. Vai ter um delegado civil acompanhando todos os contratos da saúde pública, todos os fornecedores, valores, vai ter transparência. Porque Calvário, de novo, não. 134 milhões desviados da saúde pública. Isso está errado. Foi gravado. Está errado. Precisa mudar. E é por isso que a gente reúne pessoas. É por isso que a gente faz política. Para promover, de fato, uma mudança. Para que a gente possa, com toda a energia, com todo esse time, cumprir com o papel necessário a partir do ano que vem,
E aí, senador Efraim, eu preciso fazer de maneira pública um agradecimento muito especial por você acreditar nesse projeto, por você trazer a sua energia para o nosso lado, para que a gente possa vencer uma eleição, e você tem sido fundamental no processo eleitoral, mas você será indispensável no Senado da República como um parceiro importante do nosso governo, para que a gente possa oxigenar o nosso Estado. Obrigado, Efraim. E o foguete não dá ré, e eu vou do mesmo jeito, mato a responsa no peito, pode vir o que vier, essa é a minha fé, percorrer o nosso estado com Efraim ao meu lado, com trabalho e esperança, para trocar essa lambança de um governo enfadado. Obrigado, Efraim. Quero agradecer também esse grande parceiro, que nos motiva, que mostra que a gente vai chegar longe. A gente quer ter a oportunidade de governar a Paraíba para ir longe, para ser ousado, para inovar. E eu quero agradecer de todo coração esse parceiro irmão, o prefeito Romero Rodrigues, que pelo trabalho que fez em Campina Grande, merece um aplauso de agradecimento pela dedicação à nossa cidade. Obrigado, Romero, por estar junto conosco. Sou jovem, gosto de mexer nas coisas, gosto de ser teimoso às vezes. A juventude tem um ar da rebeldia e eu acho isso necessário para que as coisas mudem. Eu detesto quando alguém chega para me falar, não, Pedro, isso aí não vai mudar nunca. Eu digo, meu irmão, quem é que está lhe dizendo isso? Eu gosto de sonhar, eu gosto de mudar. E a juventude tem suas virtudes, mas a gente também precisa de uma experiência, de pessoas com bagagem. Quem é jovem também tem que ter humildade, pé no chão, para saber escutar quem já tem mais estrada. É por isso, meu parceiro Domiciano Cabral, que é fundamental ter você ao nosso lado. Nosso vice-governador que vai trazer a sua experiência para o nosso governo, a gente vai cumprir com um bom papel. Voltando um pouco para a juventude, prefeito Bruno. Voltando um pouco para a juventude, é bom fazer política com gente que nos representa, com gente que fortalece a nossa visão. Administrar Campina não é fácil, tem muito por fazer, é um momento desafiador. E eu digo a vocês, com esse novo dever geracional que a gente tem que cumprir, o prefeito Bruno me representa em absoluto na sua postura, na sua intenção de fazer, naquilo que ele traz para a nossa cidade. Trouxe saúde de verdade, e aí um coração sensível que sabe que é importante investir na saúde pública. A gente também vai levar essa mesma intenção para o governo do estado. E vai ser bonito ver um governador e um prefeito trabalhando junto por nossa cidade. A gente não quer trabalhar só por Campina, não. Nosso compromisso é pelo estado inteiro. O nosso estado inteiro tem vocações, tem potencialidades. Temos municípios incríveis, com pessoas incríveis, abandonadas, esquecidas. A gente vai chegar lá para fazer uma transformação pelo nosso estado inteiro. A gente não quer trabalhar só por Campina Grande, não. Mas a gente quer trabalhar também por Campina Grande, que está esquecida nos últimos anos por um governo que não consegue sequer ajudar o nosso maior São João do mundo. Pois bem, não quero abusar da paciência, da generosa atenção de cada um aqui. É um gesto de apoio fundamental de cada um. A gente que tem um time, que conta com deputados federais, meu parceiro Julian Lemos, você será importante lá em Brasília para dar sequência aos investimentos na segurança pública do nosso estado. Este deputado aqui é o parlamentar que na história da Paraíba mais colocou investimentos na segurança pública do nosso estado. Faço esse registro por dever de justiça ao seu mandato, Julian. Vamos contar com um parceiro irmão, Rui Carneiro. Esse amigo dos hospitais da Paraíba. Contribui com o Laureano, com o Padre Zé, com a FAP. Com os hospitais que cumprem um papel fundamental no instante mais difícil de um ser humano, que é quando a saúde aperta. E primeiro a gente pede sempre proteção a Deus para superar esse instante. Mas depois busca o apoio do governo para poder receber um tratamento digno. Está muito longe de estar onde a gente gostaria.
temos que trazer avanços importantes, mas graças ao deputado federal Rui Carneiro, a gente consegue ter uma saúde pública no nosso estado um pouco melhor. Agradecer à deputada Edna, essa parceira também de caminhada, com ajuda importante em Monteiro, no Cariri, por todo o estado. Convivi com Edna, mulher, a única mulher deputada do nosso estado, e eu carrego a visão de mundo que, se de 12 deputados só tem uma mulher, tem alguma coisa que precisa ser corrigida. Eu gosto de levantar a voz em defesa de uma causa, a causa da mulher, que merece esse apoio para que a gente conscientize uma população. Obrigado, Edna. Agradecer, meu amigo Michel, por esse apoio de vocês. Agradecer a Leonardo Gadelha, mente arejada, está ali atrás. Ele é um pouco parecido comigo, a gente é um pouco mais discreto, um pouco mais tímido. Eu não sou a pessoa mais carismática, eu me esforço bastante. Não sou o mais carismático, talvez vocês já tenham passado por mim e por uma timidez, talvez eu não tenha falado com você, não é maldade, é a minha natureza. Eu não sou o mais carismático, Deus coloca cada um com a sua própria natureza. Mas eu gosto de ter coragem para enfrentar o que está errado, aí pode me chamar. Quando for a hora de se levantar para reagir ao que está fora de lugar, aí pode me chamar. Agradecer a esse parceiro que está aqui ao nosso lado, Patrick Dornelles. Eu tive a honra, Patrick, de me afastar por um tempo do mandato e lhe ver brilhar na Câmara dos Deputados, no mandato de deputado federal, numa causa importante, fundamental. Você é um guerreiro, você luta pela vida. E sua força me inspira para que a gente possa, juntos, em parceria, transformar esse nosso estado. Obrigado, Patrick. Agradecer a um outro parceiro que assumiu o mandato também. E pela sua origem, de onde ele vem, poucos com a sua história conseguem chegar na Câmara dos Deputados. A gente sabe que a gente tem um sistema eleitoral fechado. Dificilmente se fura uma barreira. E meu parceiro, Rafafá, furou essa barreira, chegou em Brasília para brilhar, para dedicar o seu melhor ao exercício de um mandato. Obrigado, Rafafá, pela parceria. Parabéns pelo trabalho que você fez em Brasília. É muita gente. A gente quer agradecer a cada um, Pamela. A gente quer, de maneira muito sincera, dizer que cada um que diz que confia na gente, que está junto, de maneira solidária, nessa caminhada, tem um valor incrível para uma energia, um sentimento que nos move para que a gente possa cumprir um papel. Temos deputados estaduais e agradeço a cada deputado, deputada que está aqui conosco para fazer essa mudança acontecer. Se eu falei o que eu quero ver para Paraíba a partir do ano que vem, eu vou precisar de pessoas que estejam alinhadas com o nosso pensamento. Porque, sobretudo, aqueles que querem mudar bastante, e esse é o meu caso, a gente encontra muita barreira, é muita resistência. A gente quer fazer o avanço e vem alguém e diz que não, vai continuar assim. Então vai ser fundamental, André, indispensável, a partir do ano que vem, ter deputados estaduais aliados ao nosso governo. Prestem bastante atenção, eu faço um pedido desde já aos deputados que estão aqui conosco, do nosso lado, sendo solidário para que a gente possa vencer a eleição e fazer um governo eficiente, humano, inovador como a gente quer. Não quero me estender demais. Quero apenas agradecer enormemente, Nizinho, por cada um, cada uma, que saiu cedo da sua cidade. São muitas comitivas, são pessoas da Paraíba inteira que vêm trazer aqui a força de uma esperança, a força da mudança. A gente quer mudar, a gente quer virar uma página. E é por isso que nessa fala final eu quero fazer uma convocação. Voltem para suas cidades dizendo: a mudança chegou. A partir de agora, ninguém segura a gente, porque a gente vai embalar numa crescente, a gente vai entoar o nosso hino. E finalizo com um poema do poeta Ronaldo Cunha Lima, que certa feita disse: quando o grito de dor do nordestino unisse a voz geral do desencanto, esse eco de repente faz um canto, e um canto de repente faz um hino.
e puro como um sonho de menino, será cantado aqui em qualquer canto, como símbolo, estandarte, como manto de um povo que busca o seu destino, quando esse hino, pleno de ideal, canção de um povo em marcha triunfal, for lançado ao sabor de seu destino, aí se saberá sem ter espanto que um eco de repente faz um canto e um canto de repente faz um hino. A vitória, Paraíba! A vitória! A vitória! A vitória! A vitória! A vitória! Som! Joga o pancadão, André Bezerra! A novidade do governo é Pedro. Tem que ter coragem pra mudar. Do jeito que tá, não dá. Paraíba em peso, vota. Pedro, Pedro, vota no 45 é Pedro. Pedro, hora que o futuro acorda cedo. Tem que ter coragem pra mudar. Do jeito que tá, não dá. Paraíba em peso, vota. Quem tá com Pedro e Efraim, levanta a mãozinha e dá um gritão. Abraçar Antônio Lenilson, Paulo de Pernambuco, vem abraçar Pedro aqui, viu? Antônio Lenilson do posto, do vereador de Bom Jardim, Macambira, vereador de Surubim, Júnior, vereador de Santa Maria, do Cambucau, povo de Pernambuco, veio dar aquela força, Pedro Cunha Lima, alô, Tiane de Berg, futura deputada estadual! Alô, Reginaldo Américo, futuro deputado estadual! Quem tá com Pedro e Efraim? Ou faz barulho? Agora é Pedro Cunha Lima, 45, com coragem pra mudar. Vem, André! Tem nome certo. Pedro, Pedro, que a Paraíba quer é Pedro. Rubens! Oi! Rubens! Som! Rubens! Fala! Eu vou ter o prazer de encerrar esta convenção. Sei que tá tarde, todo mundo cansado, a última fala será minha, mas vamos pedir a todos os oradores que começarão agora falas breves, e é com muito orgulho, com gratidão e reconhecimento que eu tenho a honra de anunciar a palavra do deputado Julian Lemos. Meus amigos e amigas, saúdo todos vocês, de maneira especial todas as mulheres, em nome da minha esposa Manuela Lemos. Gente, a vida pública é uma escola e a faculdade dela é o Congresso Nacional. Lá no Congresso Nacional, por ser uma faculdade onde precisamos de bons exemplos e, sobretudo, de professores, de orientandos, eu posso citar um deles, Pedro Cunha Lima, que muitos dizem que é o novo, outros dizem que não é o novo, porque vem de uma família tradicional, uma família que tem um grande legado na Paraíba, mas eu digo que Pedro Cunha Lima, ele é a evolução daquilo que a gente conhece pela política, pela visão que ele tem e, sobretudo, pelo exemplo que ele é através de dois mandatos. Exemplo que ele deu como deputado, sendo realmente alguém que levantava as bandeiras dos contra os privilégios e, através também desse exemplo, quis pautar também o meu mandato assim. Não é à toa que foi diversas vezes o deputado federal mais bem avaliado da Paraíba e, graças a Deus, no primeiro mandato, esse deputado por duas vezes também, por copiar aquilo que dá certo. Pedro Cunha Lima foi um excelente deputado, ainda é. E eu não tenho dúvida que será o melhor governador da Paraíba. E digo isso pelo histórico, no seu DNA, a boa política, a política que mudou a história da Paraíba, mas acima de tudo a humildade de abrir mão de uma candidatura certa para deputado federal para entrar em uma disputa acirradíssima sem a máquina agressiva do governo do estado. Mas ao lado dele, assim como todo bom general, todo bom líder, ele tem o seu exército. Foi assim, com esse espírito, que entrei em 2015 ajudando o presidente Jair Bolsonaro a ser eleito. Com essa mesma garra, ficarei com Pedro Cunha Lima, com aquilo que acredito, porque jamais estaria com Pedro Cunha Lima se não tivesse a convicção que, através de um governo ao lado dele, eu poderei fazer aquilo que tanto sonhei com a segurança pública do estado. E não digo isso do gogó. Como deputado, muitos não sabem,
o maior investimento da história da segurança pública, da história da Paraíba e do país. Nunca um deputado federal ou senador fez tanto pela segurança pública. E eu tenho certeza que esse projeto continuará ao lado de Efraim e ao lado de Pedro. Mas não é só isso. Eu tenho sonhos, e esses sonhos não são obsessões, mas são convicções de um mandato que não é um mandato, mas uma missão. Desenvolvo um trabalho no combate à exploração sexual de crianças, porque compreendo que o Brasil não faz nada para combater essa barbaridade, que eu posso comparar pior do que crimes de guerra, que é o abuso sexual de crianças. Só o deputado que mais destinou recursos no combate à exploração sexual infantil em parceria com o governo do estado. São bandeiras nobres que ninguém quer se envolver, mas que eu tenho certeza que ao lado de Pedro Cunha Lima conseguirei fazer esse trabalho. Da mesma forma que peço que todos aqueles que têm os seus candidatos, que estão apoiando esse projeto, observem. É muito difícil fazer política com independência e coragem. Independência é uma característica que poucos têm, pelo medo de perder o voto, de desagradar. E Pedro Cunha Lima tem demonstrado isso enquanto deputado e tenho certeza que fará aqui. Esse deputado pode dizer tudo. Não se apartou da coerência, não se acovardou, não vendeu sua dignidade. Meu nome sequer foi citado em qualquer coisa para que eu pudesse ter a legitimidade do voto e a legitimidade moral. Porque isso é o que falta hoje nos homens públicos. Muito obrigado, um beijo a todos e vamos à vitória com Pedro e Efraim. Saudação do deputado federal Julião Lemos. Rubens. Fala, meu senador. Agora vamos ouvir a palavra deste amigo, desse irmão, deputado federal, candidato à reeleição. Com vocês, com o abraço de Campina, o beijo da Paraíba, Rui Carneiro! Boa tarde, Paraíba! Começar agradecendo a Deus que nos protege nessa caminhada, nessa convenção, e falando em céu, Bruno, Cássio e Domiciano. Imagino agora a satisfação dos senadores Humberto Lucena, Rui Carneiro, Ronaldo e Ivandro em ver essa festa maravilhosa. Eu dizia a você, Pedro, nas nossas conversas, porta que Deus abre, homem nenhum fecha, e a porta está aberta para você fazer a mudança desse povo maltratado, enganado, traído, humilhado por um governo que não corresponde à necessidade das pessoas. E a sua coragem, a sua sinceridade, o seu destemor, a sua franqueza, a sua vontade de fazer é que vão fazer essas pessoas unidas caminharem pela Paraíba, pedindo pelo 45, pela mudança, pelo novo tempo, um discurso de quem tem coragem de enfrentar os problemas, que alguns ouvem e dizem, política, político não deve dizer isso. Mas político sério deve dizer tudo e tratar tudo com transparência. É por isso, amigos, que a partir de hoje, depois dessa convenção, em cada cidade, vocês têm que ser os porta-vozes dessa mudança, desse novo tempo. Vamos virar o ciclo, vamos virar a página, vamos juntos com Pedro Governador, a vitória da Paraíba! Saudação do federal Rui Carneiro! Rubens! Quem vem aí, meu líder? E agora, teremos a palavra desta deputada corajosa, destemida, vibrante, que falará por ela, mas falará também pela memória de João Henrique, que está aqui conosco. Tenho muita alegria, imensa honra de lhe passar a palavra, deputada Edna, com o agradecimento
a você e a Michel pela confiança nessa nossa jornada. Recebam com vibração e aplausos a deputada Edna Henrique. Obrigada. Boa tarde a todos. Boa tarde, minha Paraíba. Tive e estou tendo, claro, ainda estou com o mandato de deputada federal para representar essas mulheres. Wilson, coração. Quero deixar aqui a minha gratidão a Deus pela oportunidade. Dizer que realmente nós temos uma grande história e essa história a gente tem que colocar ela à frente. E através do meu saudoso deputado João Henrique, a gente tomou por dar continuidade a fazer o que ele fez pela Paraíba. Ele deixou uma grande marca, a marca da lealdade, da fidelidade, da credibilidade aqui no nosso estado e por onde ele passou. E motivado por isso, não poderíamos deixar jamais que essa história, ela fosse sepultada. Muito pelo contrário. Nós vamos fazer com que realmente ele seja lembrado e que ele continue o que realmente ele gostava de fazer, que era cuidar das pessoas. Isso era o ponto fraco da missão divina que ele veio para cumprir aqui na Terra. E motivado por isso, que eu estou aqui também para dar continuidade a essa história junto com Pedro Cunha Lima e com Efraim. Porque são jovens que realmente precisa fazer o melhor pelo nosso estado. E hoje todos nós sabemos que os jovens têm essa força, têm essa velocidade de pensar mais rápido, de trazer mais rápido. E assim a nossa Paraíba está precisando. Está precisando de Michel Henrique, está precisando de Pedro Cunha Lima, está precisando de Efraim Moraes. Então, deixo aqui a minha gratidão a todos vocês. É muita emoção. A gente não tem nem como expressar, nem como dar continuidade a tantas coisas que a gente colocou, passou a noite, a manhã toda, dizendo que repassaria para vocês. E a gente, muitas vezes não conseguimos pela emoção. Mas dizer que eu dei todo o meu amor, o meu carinho, o meu respeito pela Paraíba, sem pensar absolutamente em quem era adversário ou não. O mais importante é que a gente tenha esse lado humano, esse lado de querer fazer e querer cuidar. E isso na nossa família, na família de Pedro, todos vocês conhecem que existe. Quero deixar o meu beijo todo especial a todos os amigos que aqui se encontram, de Isabelê, de Monteiro, os nossos vereadores de Monteiro. O nosso vereador de Sapé, de muitas cidades, de Aroeiras, não vamos nominar, porque tem muito tempo e a gente precisa escutar o nosso cargo-chefe maior, que é o nosso eterno senador Cássio Cunha Lima!
Valeu! Valeu! A nossa deputada federal, Edna Henrique, tá no time do trabalho, tá no time da mudança, Kleber! Isso! Vamos continuar no clima, abraçado, doutor Chagas, ex-prefeito de São Mamed, marcando presença, prestigiando este evento. Rubens! Oi, bozão, senador! O próximo orador, vou ter a alegria de anunciar, também deputado federal, candidato à reeleição, com todos vocês, vou falar por fim, eu encerro a convenção. Leonardo Gadelha! O que tem que acontecer tem muita força. Teve disse, me disse. Teve fuxico. Teve fake news. Mas isso não é nada para quem tem uma missão. E esses dois jovens que hoje se apresentam para Paraíba têm duas missões extremamente claras. Para Pedro, cabe revolucionar o Estado. Uma modernização administrativa, social e econômica que vai nos tirar do atraso e nos colocar diretamente no futuro. A Efraim, cabe a missão de dar peso à Paraíba no Senado da República. Ele que é filho de alguém que tanto nos honrou na Câmara Alta do Congresso. Está pronto, talhado, definido, rebuscado para ser o maior senador que essa terra já viu brilhar no Senado da República. A Pedro, meus irmãos, faço um pedido, tanto na condição de pré-candidato, quanto na condição de cidadão, que ele possa auscultar este povo, cada um de vocês que aqui está, e que sonham com um outro estado, com uma outra realidade. Há alguns de vocês de perguntar se é possível que Efraim e Pedro cumpram essas missões sem a famosa máquina do Estado. Muitos devem dizer, mas eles não têm a caneta governamental. E aí eu me lembro de um ensinamento do meu velho, do ex-senador Marcondes Gadelha. Ah, meus amigos, o dinheiro pode muita coisa, mas o dinheiro não pode tudo. O dinheiro certamente compra o crucifixo, mas o dinheiro não compra a fé. O dinheiro compra a cama, mas o dinheiro não compra o amor. O dinheiro até compra umas legendas, mas não compra esse eleitor. E são vocês, eleitores conscientes, apaixonados por essa terra, que sabem que daqui saíram alguns dos maiores vultos do Brasil. A Paraíba já deu a este país alguns dos seus melhores cérebros. O nosso principal produto de exportação é a capacidade do paraibano. Vocês que sabem disso, apostem em dois jovens que são o reflexo de cada um de vocês. Eu venho de lá, batendo os coturnos lá do sertão, trazendo esta mensagem de fé, esta oração. Na minha cabeça, no meu coração, a Paraíba já tem governador. É Pedro Cunha Lima. Na minha cabeça, no meu coração, a Paraíba já tem senador. Efraim Filho. Até a vitória, se Deus quiser. Saudação do deputado federal, futuro deputado Léo Gadelha. Deixa eu abraçar a vice-prefeita de Alhandra, Zilda do Varejão, marcando presença, prestigiando o evento. Quem vem lá, meu líder, Cássio? É com você, Rubens. Vai lá, que eu não tenho sequência agora, não. Vem, André! Alô, Paraíba! Alô, Campina Grande! Vai falar a história viva de um ex-deputado federal, ex-senador, pai do futuro senador Efraim Filho! Vamos ouvir! Efraim! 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 Efraim Moraes! Fala, senador! É porque eu não sabia que era Efraim, senão eu tinha tido gosto de eu anunciar. Mas eu anuncio mesmo assim.
No dia 2 é Pedro e Efraim, como foi em 2002, Cássio e Efraim. Com vocês, o senador Efraim Moraes. Muito obrigado, Cássio. Eu queria abraçar cada um de vocês que se encontram aqui no dia de hoje e dizer que esse dia ele será marcante para nossas vidas. Porque, segundo Cássio agora relembrou, deixa eu dar um passo um pouco há 20 anos atrás, que foi exatamente em 2002. E a história se repete de uma forma, Cássio Cunha Lima, que eu acredito sim que ela vai terminar como terminou em 2002. Você, governador da Paraíba, e eu, senador da Paraíba, e serão os nossos filhos, que serão nossos sucessores, Pedro, governador, Efraim Filho, senador da República. E olhe bem, meus amigos, um pouco de um filme, de uma história que eu peço a vocês que acompanhem comigo. Em 2002, eu estava no governo, rompi com o governo para apoiar Cássio Cunha Lima. E hoje, novamente, estávamos no governo e rompemos com o governo para apoiar Pedro Cunha Lima para governador da Paraíba. Lá em 2002, aqui está a testemunha que é Cássio, me convidava para ser candidato a vice-governador. E eu disse que não aceitava. Eu queria sim, era disputar e ganhar a eleição de senador. A Efraim Filho, o atual governador, também ofereceu a vice-governança. Efraim não aceitou, porque quer ser senador ao lado de Pedro, governador da Paraíba, e ele senador da República. E foi Campina Grande, que nos deu a maior vitória. Unimos a Paraíba, nos unimos para vencer as eleições. E agora, novamente, estamos juntos para dizer a todos vocês, essa caminhada não pertence só a Pedro e Efraim, não pertence somente a mim e a Cássio, aos nossos pré-candidatos a deputados estaduais e federais, que eu quero abraçar a todos. Não pertence só a Domiciano Cabral, ao nosso suplente Amaral e Eric. Não, ela pertence à Paraíba, porque a Paraíba não aguenta mais esse ciclo de 12 anos. A Paraíba tem que mudar, e mudar com dois jovens audaciosos, como é Pedro e Efraim, para governador e vice-governador. Portanto, paraibanos, deixo aqui o meu abraço, deixo aqui, em cima de tudo, a minha confiança, porque lá no passado, o que é que aconteceu? Vocês me elegeram senador no primeiro turno, agora vocês vão eleger o Foguete, vão eleger Efraim Filho no primeiro turno, senador da República. Porque depois que se eleger, eu tenho certeza que a palavra de Efraim Filho será a mesma que eu disse em Campina Grande depois do primeiro turno. Eleito senador da República, aqui em Campina eu disse, não ganhei a eleição ainda. Eu só serei senador se Cássio Cunha Lima for governador da Paraíba. E me entreguei à campanha, me entreguei à Paraíba e juntos conseguimos eleger Cássio governador da Paraíba. E agora a história vai se repetir. Efraim Filho vai ser eleito e tem que ser eleito no primeiro turno senador da República, para depois, pulando aqui de Campina Grande, nós podemos dizer, eu vim aqui para levantar Pedro, como levantei Cássio, que estava um pouco triste e depois se animou. O povo foi para a rua, o povo elegeu e, se Deus quiser, estaremos aqui no segundo turno para eleger
Pedro Cunha Lima, o governador de todos os paraibanos. Saudação do sempre senador Efraim Moraes! Vamos, Sofia! E cadê o grito da galera? Cadê? O grito da galera! Dando sequência, abraçando a prefeita de Alagoinha, Maria José Roberto, e o vice-prefeito, Alírio Filho! Quem vem agora, Kleber? Vamos ouvir a nossa deputada, candidata à reeleição! Traz a história de Zenóbio Toscano, é deputada do Brejo para toda Paraíba! Vamos ouvir! Camila! Camila! Camila Toscano! Fala, deputada! Boa tarde. Pedi licença. Pedi licença a todos vocês. Falar super rápido. A cereja do bolo está para o final, que é o nosso senador Cássio. Mas eu não podia jamais parar e não falar a todos vocês da importância desse dia, da mudança que a Paraíba precisa, da mudança que eu acredito, na juventude que vai fazer a diferença na Paraíba. Vou concorrer ao meu terceiro mandato de deputado estadual e nessa, meu senador Efraim, eu vou mais do que nunca, com garra, com determinação, na esperança da mudança da Paraíba. A Paraíba precisa dessa mudança. A Paraíba tem e pode fazer muito mais. E vamos todos nós fazer muito mais juntos. Vamos trabalhar pela Paraíba, trabalhar pelo meu Brejo, trabalhar pelo nosso povo. Eleger Pedro é eleger o melhor para a nossa Paraíba. E para isso, meus amigos, sendo super rápida, pedi a vocês, a partir do dia 16, quando a campanha pode estar na rua, quando a gente pode realmente pedir voto, vamos casa a casa, na Paraíba toda, nos quatro cantos do nosso estado. Vamos mostrar que a Paraíba está cheia de calvário, que a Paraíba quer a juventude, que a Paraíba quer um foguete que não deu ré, que tem palavra, que tem decência, que é honrado e que tem ao lado dele o nosso Pedro, que quer fazer mais pela educação, pela segurança pública, pela saúde, pela infraestrutura. A chance está agora, está nas nossas mãos. Cabe a nós lutar pelo que nós queremos, pelo que acreditamos. E eu acredito, pedi a Pedro. Eu acredito em você. Eu estou com você. O Brejo está com você. Pedro vai ser o nosso governador. Efraim, o nosso senador. Vamos à vitória, Paraíba. Vamos mudar, a coragem a gente tem. Quem está com Camila faz barulho! Abraçar Isaac, ex-vice-prefeito de Olho d'Água, e os vereadores da oposição de Olho d'Água, com Pedro e Efraim. Quem tá com Camila, Pedro e Efraim? Vou dar um grito! A galera de Mulungu tá aí! Gente, quem achou os documentos de Luciano, de Gilberto Luciano Bispo de Lima? Entregar aqui no palco, por favor. Vem, André! Alô, Campina Grande! Vai falar a voz da representatividade de Campina na Assembleia Legislativa! O deputado estadual! Tova! Tova! Tova Correia Lima! Fala, deputado! Boa tarde, meus amigos e minhas amigas! Eu sei que já passa um pouco da nossa hora, mas eu não poderia estar aqui nesse momento sem primeiro agradecer a Deus por esse momento, Ricardo, que nós tivemos nos últimos 2 anos, e aqui, Tiago de Tarcísio, nós estamos para celebrar uma festa da democracia. Eu poderia dizer a vocês que eu tenho história, Sandro, eu tenho história nesse partido. A primeira vez que eu me elegi, Efraim Filho, a vereador em Campina Grande já foi pelo PSDB. Sucessivas outras vitórias foram todas pelo PSDB e sob o mesmo número. Eu tive a oportunidade de, durante esse tempo inteiro, e aí eu me lembro, Marcílio de Galante, eu poder votar em Pedro Cunha Lima por 2 vezes para deputado federal. E hoje, com muita honra,
com muita satisfação, além de votar em Pedro Cunha Lima, São Miguel Taipu e Alcides, além de votar em Pedro Cunha Lima para governador, eu votei uma vez no pai, hoje eu voto no filho para senador. Porque não sei vocês, mas eu não estou com medo, nem acho ruim. Eu estou com Pedro e estou com Efraim. E a gente precisa, nesse momento, para finalizar a deputada Camila, que me antecedeu na fala, a gente precisa todos nós, juntos, de mãos dadas, passar a Paraíba inteira limpo, conversar com os paraibanos, para que a gente possa passar a mensagem de Efraim e de Pedro para todos os paraibanos. Aqui tem um soldado que estará juntamente com Massaranduba, com Fagundes, São Miguel Taipu, todas as cidades que eu tenho atuação, como Campina Grande, esse soldado aqui vai estar andando de rua a rua, casa a casa, pedindo voto para esse mago pequenininho aqui e para Efraim Moraes. Mas eu quero fazer isso juntos com vocês, para que a gente definitivamente chegue todos juntos à vitória. Muito obrigado, meus amigos. Saudação do deputado estadual Tomá Corrêa Lima Kleber. Quem é que vem aí agora? Não nada a sequência. Vamos ouvir agora mais uma voz que vai para a Assembleia Legislativa, Kleber. Vamos ouvir o deputado estadual candidato à reeleição. Manuel Ludo Gério. Fala, deputado. Abraçando, dando sequência, em nosso deputado Manuel do Gero, está atendendo o povo, então vamos dar sequência, Kleber, para ouvir agora ela representando o Partido da Mulher Brasileira, no apoio a Pedro Governador, Kleber! Vamos ouvir! Doutora Zelda! Doutora Zelda, representando o PMB, a nossa vice-presidente do PMB. Doutora Zelda! Boa tarde, pessoal! Boa tarde, prefeito, prefeito dessa cidade linda, maravilhosa, que eu amo. Eu, como campinense, estou muito orgulhosa de estar aqui hoje, representando o Partido da Mulher Brasileira. E quando nós decidimos, Efraim, caminhar junto com você e com Pedro, foi uma decisão em conjunto, foi uma decisão com todos os filiados, uma decisão onde nós sentamos e discutimos o melhor para a Paraíba. E todos nós decidimos que o melhor para a Paraíba, para a gente conseguir avançar, Pedro, para a gente conseguir mudar essa realidade, era caminhando com Pedro e Efraim. Chega de Operação Calvário, chega de escândalo, chega de privilégio. A Paraíba está cansada de uma classe política cheia de privilégio, cheia de corrupção. A gente quer mudar, a gente precisa de renovação. E para essa renovação chegar, eu estou com Pedro e eu estou com Efraim. E toda a Paraíba vota assim com Pedro e Efraim. Sigamos juntos pela vitória do projeto político que não é do PMB, que não é de Pedro nem de Efraim, é de toda a Paraíba. E todos os nossos pré-candidatos a deputado estadual e federal, alguns marcando presença aqui hoje, meu querido Diego Barros, nosso pastor Samuel Mariano, nosso querido Silvio, radialista aqui da cidade e tantos outros, alguns presentes aqui, todos em apoio a esse grande projeto para a gente fazer política junto, porque política se faz assim, ouvindo uns aos outros. E aqui eu vou parafrasear o poeta Ronaldo Cunha Lima, quando ele diz que política não se faz por negócio, mas sim por sacerdócio. E é esse sacerdócio que nos levou até aqui hoje, para que a gente pudesse, em conjunto, levar a Paraíba adiante. Vamos à vitória, pessoal! Saudação da representante do Partido da Mulher Brasileira, PMB, doutora Zelda! Vamos ouvir agora Rubens, representando o PTB, o vice-presidente
Mércio Franklin. Fala, vice-presidente. Campina, eu te saúdo. Saúdo essa cidade que tem a oportunidade de dar o pontapé inicial numa revolução na história política desse estado. Eu inicio minha breve fala usando uma frase, Pedro, do nosso poeta Ronaldo da Cunha Lima. A política é um sacerdócio e não se faz como negócio. E é por este motivo que aqui estamos e que vamos, dia 2 de outubro, libertar o estado da Paraíba, elegendo Pedro da Cunha Lima, o nosso governador, e Efraim Moraes Filho, o nosso senador. A vitória, Campina! A vitória! Valeu, Mércio Franklin, vice-presidente estadual do PTB na Paraíba! E agora, Rubens, vamos ouvir, representando o PROS, o presidente, e ele será suplente de senador de Efraim Filho. Vamos ouvir! André! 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 André Amaral! Fala, senador! Grande é Campina pelo seu povo. Ali olhava Efraim, Ronaldo. Ali olhava Humberto Lucena, muito feliz com Domiciano Cabral. Ronaldo orgulhoso, porque o seu neto, o povo vai elegê-lo como governador. Efraim, tenha certeza que a responsabilidade que você põe sobre os meus ombros, sobre os ombros de Eric Marinho, para te auxiliar como primeiro e segundo suplente, tenha certeza que será uma unidade, porque você é o nosso comandante-chefe. Mas aqui, preciso fazer uma homenagem ao decano, ao experiente, ao pai apaixonado. Cabelos brancos, Efraim pai, essa pessoa maravilhosa. Cássio estava ao meu lado. O leão pode até ter um pouco de idade, mas o seu ronco é forte. Eu nunca vi tanta mulher pedir para tirar foto com a coisa linda do meu lado. Cássio, você continua o Cássio de sempre. Elegante, fidalgo e alegre. Continua essa liderança em contexto. Mas Efraim, Pedro, falava agora há pouco o nosso querido Romero Rodrigues. Elogiavam sua administração. Campina sabe e reconhece. André Filho, quando foi deputado federal, mais novo do Brasil, que está ali no Pelvo, colocou de uma só vez 40 milhões na cidade de Campina Grande, na administração de Romero Rodrigues. Assim não foi diferente em Patos. André colocou mais de 20 milhões. E pelo sertão afora, Paulista, apesar de ter sido o deputado mais jovem do Brasil, trabalhou e muito. E isso nos credencia a caminhar casa por casa, ombro a ombro, falando com os amigos. Mas aqui, para não me alongar, quero saudar todas as mulheres na pessoa da minha amada esposa, Rafaele. E esse gesto de amor que meu filho teve, colocando 40 milhões em Campina, tem interesse e tem uma grande paixão. Campina Grande presenteou meu filho com a esposa ordeira e trabalhadora, Maiara Rangel, neta do empresário Agemiro Cândido. É uma coisa de amor dupla por Campina e por essa campinense. Vamos, não vou me alongar, vamos sim a cada canto e recanto desse estado, Efraim, caminhar capitaneado por você. Eu, Eric, Marinho e todos aqui estão. Caminhar com esse gigante José Domiciano Cabral, que aqui quero saudar a cidade de Bahia em seu nome. Quero saudar Sara. Quero saudar todo esse povo maravilhoso. Quero aqui deixar um abraço especial para o meu irmão que veio de tão longe, Bartolomeu. Quero deixar um abraço a todos vocês.
Tenha certeza. Tenha certeza, Efraim. Tenha certeza, Pedro. Tenha certeza, Domiciano. Que os deputados que aqui temos, estaduais e federais, que o povo que conhece e sabe sua trajetória, Efraim, que sabe a trajetória de Pedro, não se furtarão diuturnamente para vencer as eleições, que, como falou agora há pouco, contra a máquina tem que ter muito ideal. Ideal aqui não falta. Ideal aqui não falta. Estamos juntos para a vitória. O PROS, partido que eu represento, tem como candidato a presidente da República Pablo Marçal. E vamos caminhar para a vitória. Viva Campina, viva Paraíba, viva Pedro, viva Efraim! Falou o nosso senador, o nosso suplente de Efraim! Falou André Amaral! O suplente de senador de Efraim, André Amaral, falou! Cássio vai falar! Vai falar, Cássio! Alô, Campina Grande, neste momento, vamos ouvir a saudação dele, ex-governador da Paraíba! Vamos ouvir! O nosso ex-senador! O nosso ex-governador! O mais carismático líder político da Paraíba! O pai do nosso futuro governador está aqui para dar as bênçãos e dizer: vamos juntos mudar a Paraíba! É Cássio! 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 Fala, senador! Eu tenho, me foi reservada a honra de encerrar essa belíssima festa. Eu sei que está tarde, quase 2 horas da tarde já. Caravanas do Sertão, do Curimataú, do Brejo, do Cariri, do Litoral, do Agreste, da Paraíba inteira, para formar esta que foi a mais bela convenção que já pude testemunhar ao longo da minha trajetória. E as convenções, elas servem não apenas para formalizar candidaturas, mas elas servem, sobretudo, para dar o primeiro passo, para que nós possamos encher o espírito de fé, de confiança, de entusiasmo, de vibração, para a partir dela iniciar a militância que conduzirá à vitória. E é isso que estamos aqui fazendo, reunindo a nossa militância, que de forma livre, de maneira espontânea, vem para estar ao lado de Pedro e Efraim, dos nossos deputados e deputadas, com esse olhar lançado para a Paraíba do futuro, como disse Pedro em sua fala. Sim, nós estamos aqui para falar sobre o futuro da Paraíba. O passado tem o seu lugar. O passado tem sua importância. Chegamos ao presente por percorrer esse passado. Mas o momento hoje é de futuro. E futuro se faz com coragem, com determinação, com vigor, com força. Sobretudo, coragem para mudar. Mudar o que está fora de lugar. Mudar o que está errado. Mudar o que não pode permanecer, mudar aquilo que não está certo. Hoje a Paraíba é governada pelo pior governador da nossa história. João Azevedo é o pior governador da história da Paraíba. E é por isso que o povo já decidiu. As pesquisas mostram que a eleição irá para o segundo turno.
e no segundo turno as oposições vencerão essas eleições. E vocês são fundamentais nessa vitória. Essa caminhada, essa jornada, essa trajetória de futuro que nós estamos começando, com um coração cheio de gratidão, de reconhecimento a cada um de vocês, a todos que aqui vieram e os que aqui chegaram, levem pelos quatro cantos da Paraíba as imagens, os vídeos, as fotos, as mensagens trazidas nessa convenção. Essa mensagem da Paraíba do futuro, onde a criança será tratada com a diferença que Pedro se compromete com tanta ênfase, com tanta verdade, com tanta força interior, porque ao mudar uma geração inteira, essa geração vai transformar a Paraíba toda. Vocês estão sendo convidados, vocês estão sendo chamados para essa jornada ao lado de Pedro e Efraim. Sem esquecer dos candidatos a deputado federal, a deputado estadual, porque não faremos nada sem um time, sem uma equipe, sem um grupo que possa estar coeso e unido nesse mesmo propósito. Multipliquem, participem, se engajem, convençam, argumentem, militem na boa política, a política com ética, com decência, sobretudo com integridade. Política com integridade. E essa é uma palavra síntese. Integridade é a palavra que resume a candidatura de Pedro. Um candidato íntegro, probo, honesto, decente, cheio de bons propósitos, com sonhos, aspirações e esperanças de transformar verdadeiramente a Paraíba. É jovem, claro que é jovem, está estampado na face dele. Agora, no dia 15 de agosto, completará 34 anos de vida. E como jovem, tem o vigor, a coragem, a rebeldia, a força, a determinação, o destemor de enfrentar o que está errado. Não se acomoda, não se conforma, não faz concessões àquilo que não deve ser concedido. E é isso que a sociedade hoje espera da política. A política do passado, dos que estão no governo, vai ficar para trás. É a política velha, carcomida, corrupta, indecente, que usa de todos os meios para ter o poder pelo poder. Porque de que adianta alguém ser eleito para um cargo importante como o de governador e passar 3 anos trancado na mordomia da Granja Santana, fugindo da polícia, se escondendo do povo e se acovardando diante da pandemia? E foi isso que nós tivemos. Um governo acovardado, encolhido, recolhido, que não foi ao povo e que vai ao povo agora porque chegou a eleição. Vai ao povo porque chegou a eleição. Mas durante 3 anos, 3 anos, longos anos, ninguém via. Muitos sequer conhecem, porque o atual governador não colocou os pés em mais de 100 cidades do nosso estado. Nós estamos aqui, e eu vou encerrar, para que nós possamos agradecer em primeiro lugar e sempre a Deus, para que nós possamos ter a proteção de Deus nessa jornada. E Pedro diz, lembrando a frase que foi dita por Rui em algum momento, para que nós possamos manter a fé e a confiança, para que nós possamos ter a certeza plena que só há um governador, só há um presidente, só há um juiz,
a um Senhor dos Exércitos que vai nos conduzir a esta vitória, porque operando Deus, ninguém impedirá. E se for da vontade de Deus, venceremos máquina pública. Se for da vontade de Deus, derrotaremos poderosos. Vamos derrubar muralhas, fronteiras, fortalezas e vamos mudar a Paraíba. Vamos transformar esse estado com coragem, com vigor, com fé, com confiança, com determinação, numa mudança de geração. Não estamos apenas diante de uma eleição, estamos diante de uma transformação geracional. Sim, chega ao comando da política da Paraíba uma nova geração, uma geração formada pelo nosso senador Efraim Filho, a quem devo uma palavra de gratidão, de agradecimento sempre pelas conversas, Efraim, transparentes, leais, sérias, decentes, que tivemos na construção dessa jornada, na consolidação dessa aliança, com destaque a sua ousadia, a sua coragem de sair de uma zona de conforto que aparentemente o governo oferece para vir ousar, se arriscar, vencer, lutar ao lado de Pedro nessa caminhada. Eu vou me permitir simbolizar o agradecimento a todos os companheiros da chapa, como Domiciano, deputados e deputadas, tanto da Câmara Federal como Assembleia, nesse meu amigo aqui, Patrick Dornelles. Patrick é um amigo que a vida me presenteou. Conheci Patrick no momento difícil da trajetória dele. Um guerreiro que luta pela vida todos os dias. E não luta apenas pela própria vida. Luta pela vida de muitos. Patrick, para você, você é um exemplo para a gente. Mais do que um exemplo, você é uma inspiração. Você nos anima a viver. Você nos traz confiança no amanhã. Você nos traz esperança no futuro. E ao saudá-lo, eu cumprimento todos os candidatos a deputado da nossa chapa, homens e mulheres, que terão em você, que é candidato a deputado federal a partir desse instante, já não é mais pré-candidato. Patrick é candidato a deputado federal e que merece o voto da Paraíba, merece o apoio de Campina Grande por sua trajetória de vida. Você não é uma bandeira de luta, Patrick. Você é a própria bandeira que você carrega com fé e confiança e que vai com certeza trazer muito orgulho para todos nós quando sua palavra voltar a ser ouvida, como já foi ouvida na tribuna da Câmara dos Deputados. Meus amigos, até breve. Vamos nos encontrar. O caminho será curto, mas a jornada é longa. O caminho será difícil, mas a vitória vai chegar. E para que essa vitória chegue, eu quero encerrar mandando um beijo para minha mãe, que permaneceu até aqui essa hora. Amor de mãe que se soma ao amor dos amigos que ficaram até o fim, minha querida Leia. Agora, Biriel Bejo, a certeza, mãe, que a bênção que eu recebo da senhora nesse instante é a bênção que eu transfiro para o meu filho. Deus lhe abençoe, lhe dê força, resignação, crença na sua missão, que você possa compreender que há um propósito maior acima disso tudo. Tenho certeza, Pedro teve gestos de grandeza o tempo inteiro, de desprendimento. Poderia sequer não estar aqui como candidato, poderíamos ter Romero como candidato. Foi a opção de Romero não sê-lo. E Pedro, com coragem, com ousadia, com determinação, com espírito público, com bons propósitos, topou o desafio. É o seu avô Ronaldo, que está aqui ao seu lado.
é o seu pai que lhe abraça para lhe abençoar, para lhe desejar força, filho. Serão dias difíceis, a jornada será cansativa, será dura, mas você vai saber honrar a confiança de todas essas pessoas que aqui estão e que têm uma enorme esperança em você. Você traz esperança. Você nos enche de esperança. Como pai, eu tenho um enorme orgulho. Como cidadão, eu tenho uma gigantesca esperança em você. Uma esperança genuína. Uma esperança verdadeira. Porque conheço o seu coração. Eu conheço o seu caráter. A sua integridade. A sua integridade para fazer o que você tem feito. A toda a equipe dessa campanha maravilhosa que agora começa, o meu agradecimento. Eu vou sintetizar em duas pessoas e que esse agradecimento se multiplique por todos os outros que se envolveram nessa convenção e estarão envolvidos na campanha. Caio, Evaldo, valeu. É bonito ver todo esse envolvimento. É muito bonito. É a mais forte expressão da atividade humana, é você ter capacidade de reunir pessoas num instante como esse. Há algo de sagrado nisso tudo. Há algo de santificado nisso tudo. Tenho muita fé que vamos vencer. Tenho muita confiança que vamos vencer. Porque nada mais tem força do que aquilo que está para acontecer. Nada é mais forte do que uma ideia cujo tempo chegou. E a ideia da mudança da Paraíba chegou. Esse é o tempo, essa é a hora, esse é o momento. E vamos juntos, Paraíba, vamos juntos, Campina Grande, e vocês estão sendo convidados, chamados, exortados para andar passo a passo ao lado desses dois jovens. Muito obrigado. Voltem com Deus para suas casas. Voltem com Deus para as suas cidades. Alguns vão percorrer o estado inteiro. Muitos já saíram. Tinham que voltar mais cedo. E nesse instante o coração repleto de gratidão, manda um beijo para quem for o beijo. O abraço para quem for o abraço. Paz e bem para todos vocês. Vamos juntos à vitória! À vitória! À vitória! À vitória que virá como um foguete. Só se fala em Pedro 45, bebê. Os meus amigos já estão tudo ligado. Vão votar, pode crer, 45, bebê.
tempo de calvário já se acabou. A partir de agora é Pedro pra governador. A Paraíba não vai se contentar com pouco. 45 é Pedro. Eu já sei muito bem em quem eu vou votar. 45 é Pedro com coragem pra mudar. A Paraíba tem jeito, eu vou gritar pra todos. 45 Pedro pra governador. 45 Pedro pra governador. 45 É 45, vice menino. Pedro pra governador. 45 Pedro pra governador. Em outubro tem, hein? Pedro pra governador. 45 Pedro pra governador. 45